E aí, como é que você tá, meu querido? Que a gente fica amigo de tudo bem? Ah, garotão! Grande que pai, bom estar com você! Bom, e aí, seu Lázaro, muito prazer. Como é que você está, tudo bem? Eu tô bem, e você? É um grande prazer em conhecê-lo. Já fez seus queijos hoje? Não, ainda não, estamos recebendo leite. Ah, tá recebendo leite. É, leite vem de fora. Leite vem de fora, o rapaz descarregou aqui, acabou de buscar. Eu tô fazendo, providenciando um café pra nós. Ah, é? É, ué, tava lavando a panela ali pro café. Nossa, nós, será que nós vamos ser obrigados a tomar mais um café hoje? Com certeza. Você vai na casa de uma pessoa, se você fosse lá na França, os caras iam te oferecer vodka, uísque. Aqui no Brasil, o cara vai café. Você quer tomar um café, embora não seja nem o café, mas se fala do café, né? É, então vamos lá. Vamos entrar pra cá que eu vou dar uma água no café. Bora. Fique à vontade aí, quiser ir dando uma olhada nas coisas aí, pode. Tá bom, obrigado. E você tá bem? Eu tô, nossa. Ah, que bom, rapaz. Aqui... Eu tive vendo o teu trabalho lá no YouTube, uma coisa muito chique que você faz, viu? Que bom, parabéns, que você gostou. Pra você. Que bom. Agora você vai estar fazendo parte disso. Se Deus quiser. Vai. E ele quer, não quer? Vai contar a história de como que você da Paraíba você chegou aqui. Ih, rapaz, essa história dá umas 4 horas de vídeo. 4? Não. Eu tô pronto. Você não sei. Ô Lázaro, você mora aqui, não? Não, eu moro em Brasópolis. Você mora em Brasópolis. É. Aqui é seu local de trabalho. Aqui eu só trabalho. Beleza. Aqui você vai passar o café ainda? Tô com o teco no fogo agora. Tá bom. E esse fogão de lenha funciona? Esse fogão de lenha funciona. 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 O que, que você cozinha nele? Aí a gente faz de tudo. Faz frango caipira, frango diabo. É? Faz rabada. Mas e você não mora aqui e usa o fogão pra fazer essas comidas? Usa a gente porque a gente todo dia tá aqui, né? Todo dia tá. Todo dia a gente tá aqui. Mas você é casado, tem esposa, eu mora lá? Eu tenho minha esposa, ela mora filho, em São José. Filho tá tudo lá também? É, a minha filha mora em São José dos Campos. Eu sou, essa é a minha segunda esposa. Tá. Aí essa menina é filha dela, não é minha, tá só certo. Dela, entendeu? E a minha filha tem uma só que mora em São José. Beleza. Então tá, eu não vou atrapalhar você fazer o café. Não! Né? Vamos cá, eu vou mostrar as mussarelas que eu fiz. Ah, você vai mostrar a mussarela? É. Ali é aquele que tá fazendo barulho, é o tanque de refrigeração, né? Ah, aqui é o leite. O leite chega aí. O leite chega aqui. Acabei de jogar, tô até jogando água lá pra acabar de jogar o resto dele, que tá, fica na mangueira, né? Aí a gente joga aí aqui pra dentro. O leite acabou de chegar, entendeu? Aí ele fica mexendo pra temperatura igualar, né? É, que senão ele congela, né? Ah, tá. Se não ficar mexendo nessa pá, ele congela. Congela. É, congela o leite, aí vira uma pedra de uma pedra de gelo ali dentro. Né? Aí é ruim, né? Não, não prega. Aí você não consegue tirar o leite dali depois. Aí agora pra cá é o laticínio. É onde o leite sai por aqui nessa mangueira, põe ali, ele joga na mangueira por aqui. Ah. Aí ele entra e vai lá pra lá. Aí vai pra lá. Vai pra lá. Deixa eu mudar minha touquinha de trabalhador. Você conhece essa touquinha ou não? Essa é legal. Você conhece ela? Tá bonito, cara. Tinha um cantor aí muito famoso que usava uma touquinha dessa, lembra dele? Ah, é mesmo, Gel, né? Acho Gel. Que era. É verdade. É, ele tinha uma touquinha dessa daqui. Aí um dia desse. Guitarra, Isso, um dia desse eu fui na casa de um pessoal entregar queijo. Aí cheguei lá, bati palma. A menina saiu, falei, cadê o fulano? Tá aí? Ela olhou na minha cara, ficou assim meio sem graça. Falei, o cara tá ou não tá? Aí ela ficou assim, ela falou, ô menina, vai, você não tá me conhecendo. Ela falou, ah, Vitor, você tá brincando. Porque todo mundo chama de Vitor lá em Brasil. Você tá brincando que é você com essa touquinha aí? Eu me esqueci o nome do cara, era de uma banda bem famosa. Acho que é Bel, é. Acho que era. Bel, Baiano. Essa água aqui não precisa pisar não, é que quando a gente vai lá pra fora que tá molhada, aí a gente passa. Ah, tá certo. Não precisa não, pode passar. Pode pular, né? Aqui é o lugar de trabalho, senhor. Aqui é o lugar de trabalho. Também, quando eu terminei de fazer queijo, ontem era 10 horas da noite. Aqui, e você trabalha sozinho aqui? Você faz sozinho? Não, mas ajuda eu também. Ah, tem um rapaz esse aqui. Aqui é fazer manteiga. Esse aqui é a gordura fazer gordura manteiga. Gordura fazer manteiga. Eu tirei ontem. Você tem lugar de bater aí tudo? Tem. Tem. Tá com liquidificador. Ah, é ali. E isso daqui foi a produção de ontem. Essa daqui é a máquina de fechar a mussarela. A massa de? A máquina de fechar a mussarela. De fechar. Ah, isso é uma beleza. Isso é uma É, porque fazer na mão é complicado. E essa aqui foi a mussarela que nós fizemos ontem. Ah, já saem as barras. Que chique. Olha a peça. Isso aí dá o quê? 3 quilos. 3 quilos. 3 quilos e pouco. Aproveitar que você já está filmando, vou virar ela. Isso, vai virando. Que marca que é? Qual é o nome da mussarela? Oi? Qual é o nome da marca da mussarela? Aqui é... Do Lago da Serra. Do Lago da Serra? É. Que legal esse nome. Eu não sei por que o Lago da Serra, aqui não tem serra.
Onde é que você arrumou esse lado da serra? Não sei. Tem uma serrinha, né? É? Tem uma serrinha. Tem? É, tem. Lado da serra, pra mim, tinha que ter uma serra grande, uma serra gigantesca, não tem. Os caras chamam lado da serra. Ah, louco. Seu patrão vai escutar, hein? Por quê? Ué, porque ele vai ver o vídeo. Não tem problema. Ele vai ver que você tá botando a reparo no nome da marca da... O paraibano, ele é uma pessoa muito boa, sabe? Falou, tá falado. Falou, tá falado. Hoje eu vim do norte. É. Em 79. Eu tinha 19 anos, mas faz tempo, hein? Escuta, mas por que você saiu de lá? Porque eu saí do Nordeste? É. Porra, rapaz. É, que lugar da Paraíba era? É, você teve em João Pessoa, né? Tive. De João Pessoa a Patos de Pinhara, que é a maior cidade, que todo Paraíba. Você perguntava para o paraibano, de onde você é? Aí ele fala assim, eu sou de Patos. Às vezes ele nem conhece. Só que aí a cidade maior é onde todo mundo conhece. Ah, tá. Né? É a cidade que todo mundo vai fazer compra e tal. Isso, é. Aí fala que é de lá, né? Na verdade, eu sou de uma cidadezinha chamada Mina do Ouro. É isso, é aí que eu queria saber. É. Que se você for procurar lá no Google, talvez você nem ache. Pode ser que ache, mas o nome da cidade é Itajubatiba. Itajubatiba. É, município de Catingueira. Uhum. Já ouviu falar? Não. Catingueira é uma cidadezinha, é outra cidade. Que tem, da Mina do Ouro até Catingueira dá 18 quilômetros. Escuta, Lázaro, o que que fazia lá? O que que a família sua fazia lá em... No Nordeste a gente trabalhava na roça. Na roça. Na agricultura. Uhum. Então a gente sempre trabalhou na roça, né? A vida inteira a gente trabalhou na roça. E a água? A água no Nordeste é uma polêmica que todo mundo fala, até eu estava comentando com o João um dia desse, que no Nordeste não tem água. Qualquer lugar do mundo que você for a um poço tem água. A questão é o seguinte, que importância tem para um cara fazer um poço, você ter água para beber e ele não ter a renda deles? Então para eles isso não é importante, o importante é ter renda, né? Para todo mundo é assim, não é? Então o que que acontece? Eu estava comentando com o João um dia desse, eu estava falando aqui. Nordeste, na minha época, hoje deve ter mudado. Não sei se mudou para pior, mas... Você não voltou mais lá? Não, porque a última vez que eu estive lá foi em 79. Faz tempo. Não, 79 não. 79 eu vim. A 2009. Última vez que eu estive lá foi em 97. Faz tempo também. 90, faz tempo. Eu estava trabalhando em Caraguá. 25 anos. É, eu estava trabalhando em Caraguá e eu peguei umas férias e fui lá passar uns dias lá no Nordeste. Mas água no Nordeste tem abundante. Tudo quanto é lugar tem água. Tem aqueles açudes, coisa gigantesca lá, que aquilo com 10 anos de seca não falta água. Você tem que ir buscar ela, né? Claro, você tem que andar aí 2 quilômetros, 3 quilômetros. Lá se fala 2 léguas. Légua, né? É, se fala légua, né? Para ir buscar água, mas a água ela existe. Se você furar um poço lá, perfurar um poço, ele tem água. Só que se o cara furar um poço lá e todo mundo tiver água, quando chega na época da seca, aí não tem a emergência, né? Vai ter que ter as frentes de serviço. Essas frentes de serviço é o que faz os caras faturar, né? Em cima do pobre, claro. Eu falei pro João aqui, na época lá que a gente morava lá, por exemplo, os caras fazem uma... Ah, Nordeste tá uma seca danada. Tá certo, tá mesmo. Às vezes passa um ano que nem chove. Aí os caras vêm aqui e arrecadam aqui 30 toneladas de arroz, 20 toneladas de feijão. Ela chega na mesa do pobre? Chega nada. Porque o João lá, que é um fazendeiro, aí tem a dona depositar lá, colocar todos aqueles alimentos, eles guardam aquilo dali e tiram aquilo que ele está ensilado lá há 10 anos e manda para você comer. Aí no fogão de lenha, né? Põe lá no fogão de lenha, o feijão abre aquelas duas bandinhas assim, mas não fica mole não, fica durinho. É desse jeito que funciona. Mas o Nordeste é um lugar muito bom de se morar. Isso aí você não tem a dúvida, né? Se tivesse uma fonte de renda melhor, eu mesmo estaria lá. É uma você não teria vindo. Ah, não. Então você veio atrás de um pagamento melhor. Todo mundo. Melhor. Porque assim, no Nordeste a gente já nasce e se cria ouvindo falar em São Paulo. Eu vou para São Paulo. E todo mundo tem essa ilusão. Hoje já não se liga muito nisso, né? Porque muita gente veio, voltou, não se deu bem. Mas para você valeu a pena, porque você ficou. Ah, eu, sinceramente. Não que o Nordeste seja ruim, mas eu acho que eu não voltaria, não acostumaria lá mais não. Não acostumaria? Não, não acostumaria não. Caramba. Não acostumo, sabe por quê, Chico? Mas você falou que é bom lá. Pra morar? É. É uma cidade maravilhosa. Então, mas você já não enricou aqui, já não dá pra ir morar? Ah, meu Deus do céu, vai faltar muita coisa pra enricar. Demora ainda, Chico.
Mas Ricardo não chega mais lá, não. Então o que acontece? No norte ele é bom demais assim para você morar, uma cidade, um clima muito, muito bom, os climas lá são ótimos, não tem essa oscilação de vento, de chuva, desse aquilo, é um clima estável, né? Muito bom. Mas a questão financeira para a gente morar, para quem está lá, é o que eu falo para todo, para quem está lá não morre de fome, não. Não, né? Não, já estão acostumados com aquilo. Uhum. Porque você sabe que o ser humano ele tem uma grande vantagem. Ele se adapta a tudo. Deus criou o homem, ou a mulher que seja, numa capacidade do corpo dele tão bem projetado, que o homem ele se adapta a tudo. O apóstolo Paulo falou o seguinte, que o homem se adapta a viver com muito, ele se adapta a viver com pouco. Então não tenha dúvida, para o homem, o ser humano ele é tão bem projetado que ele vive de qualquer maneira. A pessoa que ele está lá há 20 anos, 30 anos, ele acostumou com aquela vida, então ele vive de boa, ele não reclama não. Por exemplo, aqui, o que é o prato do nordestino, que é lá, falei para o João, aqui você pega um prato e enche ele de arroz, põe uma colherzinha de feijão em cima, né? No Nordeste você enche um prato de feijão, um prato de arroz, dá para 5, 6 pessoas na casa comer e não come tudo, não tem o hábito de se comer arroz, é feijão, é pão de cuscuz, farinha, rapadura, carne seca, entendeu? Na minha época nem geladeira não existia. Não. Não, é. Luz? Então, também não. Muito menos, mesmo. Muito menos. Como era a sua casa que você cresceu de criança? A nossa casa era a casa de taipa, né? De taipa. De taipa, é. Tá. Taipa de sopapo que fala, não? Aquela que tem que bater na... É. Uns falam reboco, é taipa, né? Outros falam pau a pique, né? Pau a pique, é. O pau a pique já é só de madeira. Ela é só feita que... e feita com rebocada com barro, né? O chão não tem piso. São batidos. É o chão batido. E a cobertura é do quê? A cobertura já era telha. Telha. Mas muitos da lá ainda se criaram com casa de sapé, coberta com sapé. Hoje em dia não. Mas peraí, lá tinha sapé? Tem, né? É sapé, não é folha de palmeira, não. Não, acho que na verdade era folha de palmeira, né? É. Mas tem sapé, você viu aqui, peraí. Lá cobre com folha de palmeira, coqueiro, né? Essas coisas assim. Interessante, não vaza, né? Não vaza, eu já morei em casa assim, não vaza. De jeito nenhum, só não pode ver fogo, né? Só não pode ver fogo, é isso que tem que tomar cuidado. Tem que tomar cuidado. E fica uma casa arejada, fica muito gostoso. Então no Nordeste eu falo assim, a turma fala assim, no Nordeste agora melhorou. Eu não vejo como. Por que que eu te falo que eu não vejo como? Hoje, a maioria das pessoas trabalha, tem um salário, né? Recebe uma cesta básica lá da empresa que ele trabalha, vive bem. É uma vida apertada, né? Aí o cara vai dizer para mim que ele recebe lá uma cesta básica do governo de R$400 e está vivendo uma vida de rei. Ah, para com isso, você quer se enganar, né? Ô Lázaro, você estudou lá? Não. Bem pouco. Bem pouco. Bem pouco mesmo. Aprendeu a ler e escrever lá? Aprendi a ler e escrever aqui já. Mas você é bem desembaraçado. Depois que eu cheguei em São José dos Campos, aí eu fiz aquele, tinha aquele... O supletivo. Supletivo. Aí eu fiz o supletivo. Tá bom. Mas lá no Nordeste, assim, mas não é que não tivesse escola, não. É que, você sabe, moleque é bicho tentado, Não, né? Queria ir pra escola. Eu ia pra escola e ia estudar nada. Aí quando eu cheguei aos 12, 13 anos, meu avô, fui criado com meu avô. Ele falou assim, você não aprendeu a ler porque não quis, agora tá na hora de trabalhar. Agora não vai mais estudar. Aí eu comecei a trabalhar na roça. Aí depois que eu vim pra cá, foi que eu fiz o supletivo, fiz até o quinto ano. E como que é trabalhar na roça lá? Porque eu imagino assim, é muito quente, né? Vocês trabalham o dia inteiro, trabalham nas horas mais frescas? Não, o dia inteiro, normal. E era no quê? Era na enxada, era no quê? Na enxada, limpa de mão, tem lugar que não passa enxada, a gente arranca o mato com a mão mesmo. Trator, tinha trator para a terra lá, não? Já tinha os grandes fazendeiros, tinha. Nós mesmo não tinha. Vocês, não. Arava no boi. No boi. Com boi. Você chegou a arar? Burro. Chegamos a arar muito. É um arado de um animal? Tá chegando alguém? Não. Parece que eu escutei uma voz aí. Aqui é o verdadeiro café passado no saco. É, ué. No saco, ué. No saco de Lázaro? Não. Pelo amor de Deus. Não, por isso não. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Eu sou homem casado, tenho princípios, hein? Eu também, ué. Vem com isso não. Pra todo mundo com princípio. Vem com esse papo não, hein? Você já ouviu falar nisso, filho? Café do saco? Café passado no saco? Não, da meia já ouvi falar, no saco não. É diferente, né? Deve ser, né? A meia tem chulé. A meia tem chulé. No saco tem fedor. Você não fica fazendo eu falar com o Dev, meninos.
Deixa eu pegar o... Vai lá, vai lá. É bem diferente do jeito que você passava o café na Paraíba, não era? É, não, mais ou menos assim mesmo. Ah, mas não tinha essas modernidades assim. Ah, não! Lá era fogão a lenha. Lá fogão a lenha. Passava onde? Numa... No coador mesmo, né? Mesmo negócio de garrafa. Coador de pano, né? Coador de pano mesmo. Não tinha garrafa. É. Botava ali, ficava ali o dia inteiro perto do fogão ali, ia se tomando o café ali. Né? O meu avô, ele... Não me lembro certinho com quantos anos ele faleceu, mas eu acho que foi com mais de 80. Em 71, a gente foi para Goiás. A seca foi muito grande. Da minha época, que eu me lembro, foi uma das piores secas, foi em 71. Aí a gente resolveu, foi embora para Goiás. Fiquei um ano e meio em Goiás. Aí voltamos para Paraíba de novo. Você vê, assim, eu não sou tão velho não, gente. Eu só tenho 62 anos. Meia mas doido. Eu já vi muita coisa. A primeira vez que eu vi uma televisão... Não, já tinha visto televisão, porque no Goiás tinha muito, né? Mas lá na Paraíba, onde eu nasci e me criei, a primeira vez que, que a gente viu uma televisão lá... Foi na Copa de 72. Não, 74 deve ser. 74. É porque 71 estava no Goiás. 74. 74. Lembra do Junho? Sim. O Junho era sobrinho de Dom Brasilino. Ele morava lá na mina. E aí, como era sobrinho dele, ele queria mostrar... Pegava a televisão, colocava na janela, e aquele terreirão, igual isso aqui, ficava todo mundo sentado lá no chão para assistir o jogo. Mas não tinha esse negócio de assistir... É, intervalo, não. Acabava o jogo, desligava a televisão porque era ligado na bateria da rural. Se deixasse a televisão ligada, a bateria acabava, não assistia o segundo tempo. Então era assim. Isso foi a primeira vez que a gente viu televisão lá. Aí meu avô dizia assim: eu vou morrer e não vou ver energia aqui na mina. Mas ele chegou a ver ainda. Chegou a energia lá, eu acho que em 80, 86, 87. Aí tem um tio meu que ele mora lá e fala assim, que a energia lá é muito boa. Se o cachorro mijar no poste, já acaba a energia. Não pode mijar no pé do poste, senão acaba a energia. Mas tem, né? E meu avô, ele fala assim, chegou a tal da energia lá na Mina do Ouro. Mas até 80 e pouco não existia, não. Era na base do candeeiro, luzinha a gás. Candeeiro era do quê? Querosene? Querosene, é. Querosene. Vamos falar lampião. É. Aí o lampião é quando ele é um pouco maior igual esse. Até tem um vidro, assim, né? Aí o candeeiro é uma latrinha pequenininha, com um pouquinho de gás, um pouquinho, faz um pavio. Paviozinho de algodão. De algodão. É. Era assim que era a nossa vida. Aí a gente era feliz e não sabia. É isso aí. É verdade? E hoje? Não, hoje é muito bom também. Hoje tá melhor? Ah, Chico, acho que tá melhor sim, hoje em dia... Ele acha ainda, não tenho certeza. É o que eu falei pra você, né? O ser humano ele se adapta a tudo. Então a cada situação, mas hoje a vida é muito mais simples. Aí tem gente que reclama assim, ah, mas eu tenho que pagar a conta de água. Ué, mas é lógico que você tem que pagar a conta de água. Você quer um canada lá e quer que alguém te dê de graça? O rio tá lá, vai buscar água no rio, igual a gente ia buscar antigamente, você não precisa pagar. Você trazia na lata ou no pote? Na lata, no pote, nas costas do jumento, faz duas latas, uma do lado do outro no jumento. No galão, não, nas costas mesmo. Você põe uma lata no lado do outro no costas e põe ali. Na cabeça. Na cabeça, então de todo jeito. Mas você andava 18 quilômetros, 3 quilômetros. Para buscar água. Para buscar uma lata d'água. Entendeu? Hoje em dia você abre a torneira, a água tá bem. O cara fala assim, os caras estão cobrando. Mas tá cobrando o trabalho dele. A água tá lá, vai buscar lá. Ninguém quer não. Quem quer ir buscar água lá? Mas a água antes aqui era de graça, era melhor, né? Porque essa aqui que chega aqui, agora encanada, ela tem umas químicas, né? Tem que ter. E aí? Aí eu não... Você bebe dessa água ou não? Aqui eu bebo, porque aqui... Não, aqui é de nascente, né? De Minas. Mas bebe na cidade grande, você não tem como não beber. Ah, tem. Não tem? Você leva daqui pra lá, ué. Você não... Sim, você leva ou não leva? Daqui daria de levar. Não, não leva. Não leva? Não, não leva. Você bebe de lá? Bebo lá, né? É. Eu gosto muito da água no filtro. Sim. Pega a água, põe no filtro, a água fica no filtro. Eu não tomo água gelada. Uhum. Nada gelado, eu bebo gelado. Pra mim tem que ser tudo natural. Então a água no filtro, ela é uma coisa. Tenho, mas o cloro em si, ele não faz mal. A quantidade de cloro. Eu já trabalhei quando eu morei em Caraguá, fiquei 10 anos em Caraguatatuba. Então lá a gente fez muita reforma nos reservatórios da Sabesp. E esse tratamento que eles põem, ele não faz mal para a saúde. A turma fala assim, a água faz mal. O problema, os dentes. Ah, o dente da pessoa ficou estragado por causa do cloro. Não é por causa do cloro. Porque eles põem o flu, que é para quebrar o cloro. Então não faz assim mal. A água em si, se você pega a água no rio, ela é mais contaminada do que a água da Sabesp. Você sabia disso? Uhum. Como por exemplo, você pega um rio Tietê, um rio Paraíba, aquilo lá é tudo poluído, como é que você vai beber uma água daquela direto? Uhum. Não tem como, ela tem que ser tratada.
né? Ô Lázaro, e sua saúde, como que tá hoje? Rapaz, eu acho que é assim, a minha saúde... Você toma algum remédio, alguma coisa, não? Não. Nada? É, assim, eu tava até tomando certo remédio lá e eu parei de tomar, preferi parar de tomar, que era o omeprazol. Mas faz um tempinho que eu não tomo, só quando dá muita dor no estômago, pai e tal. Mas isso tem uma consequência das besteiras que a gente faz. Qual foi as besteiras que tu fizeste? Ah, como, por exemplo, você tomar 10 doses de conhaque todo dia. O que você acha que vai acontecer com você? Quando você era jovenzinho? Não, não era tão jovem assim, não. Não. Quando eu já tinha meus 25 anos. Opa! Quando eu já tinha meus 25 anos. Aí você toma 10 doses de conhaque por dia. O que você quer que vai acontecer com você? Mas você comia também, não? Comia comida? Ah, e bastante. Bastante. Comia, a gente... Até hoje eu como bem. Hoje eu já diminuí, porque eu fui na médica, a médica falou que eu teria que... Fazer academia, teria que fazer regime. Falei, doutor, isso é tudo coisa muito difícil de se fazer. Regime? É. Você não precisa fazer regime. É só fechar a boca, não é não? Comer menos. Por exemplo, você come lá 2 pratos de comida, passa a comer um. Aí a turma fala assim, aí eu não vou mais jantar. Mas aí ele vai lá, come 3 pão com mortadela. Gente, pior do que se você comer um pouquinho de arroz, um pouquinho de feijão, uma saladinha, é muito mais saudável. Né? Você está percebendo isso já, não? Não, isso aí a gente já sabe faz tempo, né? É. Uma coisa você falou assim, que eu não sou estudado. É, realmente eu não tenho... Mal é mal eu sei assinar o nome. Dá para ler algumas coisinhas, né? Mas assim, por exemplo, a cultura, ela te ajuda muito. Quando você assiste reportagem, coisas boas, claro. Grupo Report, Grupo Rural. Eles te ensinam tudo na vida. Você põe em prática se você quiser. Não é obrigado. Eu vi uma reportagem que o cara fez com um grande fazendeiro no Goiás. Ele só trabalha com um produto orgânico. Aí ele falou assim, um pé de alface orgânico ele custa R$2,50. O convencional ele custa R$1,50. Você está pagando R$1 a mais. Só que daqui a 10 anos, o que você comeu aquele alface com veneno, com isso, com aquilo, o que você vai gastar com remédio, se você comprasse o orgânico por 20 anos, você não gastaria a metade. Aí ele falou pro cara, era 2 metros. Era um médico, o fazendeiro e um cara que ele... Isso foi Globo Rural. Globo Rural. É. Ele pegou e falou assim, eu trabalho e faço... Ele é... Como é que eu falo? Ele é representante pra Coca-Cola. O tá? Médico? Não, não, esse cara. Tava o cara, o médico e o fazendeiro. Tá? Ele falou assim, eu vou num congresso da Coca-Cola no Rio de Janeiro, os caras me pagam tudo. Pagam meu salário, pagam o hotel... Eu tenho de tudo. Como é que eu vou chegar lá e vou falar mal da Coca-Cola? Eu não posso falar mal da Coca-Cola porque eu ganho deles lá. Mas na minha casa ninguém bebe Coca-Cola. Pra que é um exemplo melhor do que esse? Aí cara, você acatar ou não. Ele falou assim, em casa ninguém toma Coca-Cola porque ela é agressiva. Em casa a gente toma pouco refrigerante. Mas isso saiu no Globo Rural desse jeito que você tá falando? Desse jeito que eu tô falando. Olha se você procurar, eu não me lembro faz tempo. Não, tudo bem, eu acredito. Se você procurar a reportagem, você vai ver, o cara falou isso, mas em casa eu não bebo Coca-Cola. É. Aqui eu posso falar, porque eu tô na roça, tô fazendo um outro serviço, mas como é que eu vou falar... Tá como é que eu vou falar mal lá no Congresso, lá que eu tô representando aquilo lá? Então são tudo isso coisas que você escuta e você pode pôr em prática ou não. Ou não, é isso aí. Eu falo pra turma assim, você aprender na escola é bom, é maravilhoso. A escola é pra isso, é pra te ensinar. Mas nada melhor do que você aprender no cotidiano, no dia a dia. Olá. Conversa com o João, assine conversa embaixo. Com ele. Assine embaixo. Isso você aprende muito. Né? Você vai ver assim, você, o que o Chico fez é uma coisa boa. Eu não vou imitar o Chico, mas vou procurar fazer aquilo que ele falou que era bom, porque a gente é cada um e cada um, é diferente. Tu vai falar assim, ah, mas o fulano lá é isso, é aquilo. Gente, cada um tem as suas características. Não tem como você mudar. É tanto que no mundo hoje é quantos bilhões de pessoas? 190 bilhões, não é? Ah, não sei. 7 bilhões. 7 bilhões. É, 190 é no Brasil. É, 7 bilhões. 7 bilhões de pessoas. Fala pra mim se tem um que o DNA seja igual. Não tem, tem? Isso já é uma prova de que cada um de nós tem um jeito de ser. Um é mais expressivo, o outro é mais calmo, o outro é mais agressivo, o outro é mais sorridente, o outro é mais... cara fechada, mas não deixa de ser um ser humano, e ele é igualzinho a você, porque todos nós somos de onde? Filho de Deus, então somos todos iguais. Ah, o teu íntimo, a fisionomia totalmente diferente, cada um tem um jeito de ser, mas não quer dizer que a pessoa é ruim não,
É a cultura dele, como ele foi criado, como ele viveu, como o pai dele educou ele, como foi que ele, a criação dele lá no passado, né? Tem tudo isso. Hoje, né? E a sua religião? Como é que era antes? Como é que é hoje? Bom, a minha família, a vida inteira, a gente foi católico. Uhum. Aí, muito tempo. Porque o católico é o seguinte, ele é uma coisa muito boa. O católico, ele não manda você fazer nada errado. Né? O católico não vai falar assim, faz isso errado. Não, ele te dá o conselho por bem. Mas ele não se incomoda muito, deixa a tua vontade, tu faz o que tu quer. Mesmo porque é um mandamento da Bíblia. Você escolhe o que você quer ser. Tem dois caminhos. O apertado, que leva até Deus, e a estradona larga, que leva à destruição. Aí você quer andar na estrada larga, não sou eu que vou proibir, não. Não é o Chico que vai... Ninguém proíbe você andar na estrada larga. Mas tem ali umas... E eu, o católico, para ele ser um católico de verdade, ele precisa dele cumprir quatro requisitos. Aí quando ela fala, eu vou na hoje eu sou testemunha do Jeová. Ah. Aí a pessoa fala assim, ah, mas eu sou católico. Eu falei, tá bom, então você é católico. Eu vou te perguntar, tem quatro requisitos. Eu falo três, tu só me fala um. Se tu falar um, eu sei que tu é católico. Ninguém sabe. Um católico, ele precisa de ser católico, apostólico, romano. Qual é o quarto? Aí você pergunta, ninguém sabe. O quarto é simples. Praticante. Você, para ser um católico, você tem que ser praticante. O católico é do catolicismo. O apostólico, devido aos apóstolos da época de Jesus. O romano, por causa de Roma. Agora, o praticante é você mesmo. Não precisa de ninguém, é você que tem que praticar. E aí eu fui indo até... Eu comecei a estudar a Bíblia. Aí eu comecei a estudar a Bíblia, que eu não estudava a Bíblia, eu escutava os outros falando. Comecei a estudar a Bíblia em 2005. Aí um rapaz testemunho de Jeová começou a insistir comigo. Eu, qualquer dia desse eu vou assistir uma reunião com vocês. E fui enrolando. Aí quando foi um dia eu resolvi e fui. Aí eu gostei muito. Aí eu comecei a estudar a Bíblia. Hoje o que a gente fala do que está escrito na Bíblia. A primeira coisa que eu pergunto para a pessoa. Tu acredita no que está escrito na Bíblia? Acredito. Bom, então se você acredita, é fácil. Porque a Bíblia fala isso, isso, isso. Ela te mostra tudo. Qualquer pergunta que uma pessoa faça, ela está escrito na Bíblia. Vai dar trabalho achar? Talvez, talvez não, mas qualquer pergunta que você me fizer, tem como te mostrar na Bíblia. E o que é que a gente aprende com isso? Se você me fizesse uma pergunta agora, Lázaro, o que a Bíblia fala a respeito disso? Talvez eu não saiba te responder no momento. Mas eu não posso dizer, eu acho, talvez não. Ô Chico, eu vou pesquisar e te dou a resposta daqui uma semana. Aí eu vou lá e vou pesquisar na Bíblia e acho a resposta que tu me perguntou. Ô Lázaro, então, mas você se dizia católico, ou frequentava o ambiente católico, e aí mudou para testemunho de Jeová. O que foi que te atraiu lá, que não tinha no católico? Eu posso te dizer a verdade. A verdade... É, quer ir no banheiro, pode ir. Essa é a verdade. Eu pensei que você ia lá. Tosse. Então, isso é ruim. Então, o que é, por exemplo, eu aprendi a vida inteira que a pessoa morre, aí ele é uma pessoa boa, ele vai para o céu. Ele é uma pessoa ruim, ele vai para o inferno. Não, tem purgatório também, peraí. Não tem? Que dá para pagar. Ainda existe, né? Isso. É, ainda tem essa. Ainda tem essa chance. Vai para o purgatório. É. Agora, por exemplo, você tem filho, Chico? Não, biológico não. Não? Mas eu considero várias tem, pessoas, né? Meus filhos. Dois. Você tem? Tenho dois. Um pai amoroso pega um filho e põe no fogo? Não. E todo mundo não fala que Deus é um pai amoroso? Não é? Então, purgatório, inferno de fogo, tudo isso está escrito na Bíblia. Purgatório, na verdade, não está, mas o inferno de fogo, ele está. Agora, para você saber o que significa o inferno de fogo, você precisa saber o que a Bíblia fala a respeito do inferno de fogo. É bem verdade, ela fala. Mas como que aconteceu isso? Na época dos faraós, você sabe que todas as cidades, elas eram fortificadas, era tudo cidade fechada, não era? Era assim? Uhum. Toda cidade murada, para você entrar lá dentro, era o maior. E o que acontece? Os caras, hoje em dia, você está aqui, aí passa o caminhão de lixo aqui, para te catar o lixo que tu produziu na tua casa, o caminhão leva. Naquela época lá não existia isso. Eles fizeram tipo uma caldeira, vamos considerar, para ficar mais fácil, uma caldeira do lado de fora da muralha. Então tudo que era dentro da cidade ali, ia para lá, para aquela caldeira, para queimar. Aí o cara olhava assim e falava assim, ô rapaz, esse João é uma pessoa maravilhosa, que gente boa, vamos fazer o enterro do João, que ele merece uma chance de ser ressuscitado. Agora esse Lázaro, não, isso aí não vale nada. Põe ele lá para queimar, que é para eliminar com ele. Como coisa, se você for queimado, se você for cremado, se você estiver no fundo do mar, se você estiver lá no cemitério,
A hora que Deus for fazer a ressurreição, ele faz a ressurreição em massa. E aí vai ter o julgamento. Foi isso que me atraiu e fez eu ver o que estava escrito na Bíblia. E eu passei a estudar por isso. Porque aí você aprende as verdades. Pode-se dizer assim, que a verdade é o que está escrito na Bíblia. Todo mundo concorda com isso. Só que na hora de estudar ela, pouca gente faz. E a sua família está com você na religião ou não? Acompanhou? Não, da minha família sou eu. Só? A minha mãe faleceu agora em 2 anos atrás, não era. A minha irmã mora em São José, não é. A minha filha é adventista do sétimo dia, ela e a mãe dela, entendeu? São adventistas. E isso não dá nenhum conflito não, em vocês? Não, não tem porque, não teria. Na verdade é isso, não teria como dar conflito, porque é o seguinte, se todo mundo seguisse o que tivesse na Bíblia, todas as religiões eram uma só. Porque a Bíblia é uma só para todas as religiões. Um adventista, um budismo, um católico, a Bíblia é a mesma. E aquela coisa de transfusão de sangue, tem algumas outras coisas que não pode, né, que é diferente. Você segue isso? Sim. É. Você não tem problema com isso? Não. Mesmo porque eu posso te garantir com todas as palavras que eu estou te falando aqui, você pode pesquisar, são pesquisas feitas há muitos anos, que ninguém morre por causa de uma transfusão de sangue. Ninguém morre porque não fez uma transfusão de sangue. O que acontece é o seguinte... Mas você tem que escrever na sua carteira de identidade isso? Tem que ter um documento, tem, alguma coisa? Tem. Você tem um documento? Tem, deixa eu pegar aqui pra você. Aí, mostra aí pra nós. Vamos tomar um cafezinho primeiro? É, vamos. Vamos lá, fica aqui. Eu tinha lembrado do café, mas aí você tentou. Vamos tomar um cafezinho, vem cá, vem. Vamos lá. Ô, gente, a mesa tá ali. Vai lá, vem tomar café. Esse café tá com doce já? Ah, você não toma adoçado? Não, mas... Ah, não. Tá se tiver com doce, se não for muito, a gente... Eu não gosto de fazer muito doce, não. Ah, então deve estar bom. Olha, aqui é o seguinte, cada um se serve. Eu segui, eu primeiro para abrir o caminho. Vamos lá. Você é despachado. Você sempre foi assim, ô Lázaro? Extrovertido? Eu acho que sim. Peraí, só um minutinho. Só pelo que você lembra, sim, né? Eu me lembro, sim. A turma tá falando que eu sou meio doido. Tem um pãozinho. Obrigado. Não, por que não? Uma bolachinha de coco. Se tivesse um queijinho, mas aqui eu sei que não é casa. Ah, não. Aqui, essas coisas aqui não existem. Essa aqui não tem. Não, queijo não. Para com isso. Queijo vai roubar saúde. Tem esse queijinho aqui que ele já experimentou da outra vez. Mas esse daqui... Comi aquele. Tá acabando. Aquele lá. Ainda é aquele? Ainda é aquele. Não tem. Qual queijo que vocês produzem aqui? É nozinho ou é a barra do mussarela? Aqui a gente só faz peça grande mesmo, né? Nozinho, faz um nozinho assim pra experimentar. Ah, tá, porque eu tô vendo um nozinho aqui. Aqui é só a peça. Tem pão aqui, tem bolacha aqui. Não, só quero um. Cadê a faca? Tô caçando a porca. Esse é aquele, né? Aquele queijinho? Aquele queijinho, tô procurando a faca pra nós cortar o nozinho aqui pra vocês comerem. Ah, o nozinho. Que queijo que é esse aí que vocês ofereceram? Esse aqui é queijo curado. Esse é aquele curado. Deixa eu pegar a faca aqui, peraí, deixa eu pegar a faca. Ele fez um curado aí. Eu quero esse nozinho. Nozinho eu quero, o nozinho é dele, aqui a massa dele, esse eu quero. A massa dele é fantástica, é só você olhar. Essas coisas, esse mussarela, quanto mais fresquinho, mais gostoso é, né, cara? Mussarela mais velha já começa a ficar borrachinha. Fantástico. Deixa eu cortar um pedaço aqui, senão não vai sobrar pra vocês. Nossa, esse nozinho... Ah, ele... O café tá bom? Ele não tirou um do outro, né? Não esperamos ser cortado, já pegamos. Ah, já pegou? Então tá bom, mano. Assim mesmo que tem que ser. Pra que ficar esperando? Super fresquinho. Não precisa isso. É? Né? Pra que ficar esperando, Chico? Pega com a mão mesmo. A dona fala assim, ah, você vai pôr a mão na comida? Vai, qual o problema? Você não pode pôr o pé. Mão limpa. Mão. Se a mão estiver limpa, né? Agora o pé não pode, né, Chico? Mão limpa. Escuta aí, queijo coalho tinha lá na sua região ou não? Esse é o queijo apropriado que a gente trabalha com ele lá no Nordeste, é o queijo coalho. É o coalho, né? Lá na minha época não tinha isso aqui não, mussarela. Queijo mãozinha. Manteiga tinha, você conhece? Queijo manteiga, você conhece? O requeijão também. Conhece? Opa, vamos experimentar esse aqui. Eu esse você gosta, se você não gostar, não come não. Gosto. É você que fez aqui? Eu fiz. Não tem um pãozinho mesmo? Não, isso aqui pra mim tá ótimo. O nozinho tá bom? Muito bom. Excelente. Excelente, tá? Esse aqui é o queijo fresco que você foi apertando. É, esse aí é o queijo fresco, a gente faz ele e aí bota ele pra curar, né? É. Comida muito bom. Mas lá pro Nordeste, na minha época, o queijo nosso lá é queijo de coalho, queijo de manteiga, né? E... Mas vocês mexiam com gado lá, não? Tirava leite? Não, só para consumo, né? Então, para consumo. É, só. E fazia o queijo coalho? Fazia.
Qual que é a diferença do queijo coalho, por exemplo, um queijo fresco desse aqui? A diferença? É. Esse queijo fresco aí, você não coloca ele, por exemplo, ele já sai dali do recipiente e vai direto na forma. O queijo de coalho, a gente tem que pegar ele. O processo inicial é o mesmo. Você fazer um queijo frescal e um queijo de coalho, o processo inicial é o mesminho. Vai ali, aquece a 36 graus, aí... E 36 graus é o que sai da vaca já, né? Se você fizer lá na hora, já sai com 36 graus. Dá mais na Paraíba, que é mais quente que aqui. É, não precisa nem de você colocar ele no fogo. Mas quando você traz para casa, demora, aí você leva ele no forno, leva ele a 36 graus, aí coloca o sal, eu coloco o sal, no frescal eu coloco o sal e o coalho. Uhum. O de coalho não vai o sal. O sal você põe na massa depois. Ah, tá. Aí você coloca ele, quando você corta ele, você tira um pouco do soro dele e coloca a água quente para ele ir a 40 graus. Ah, entendi. É uma massa pré-cozida. Entendi. Aí depois ela fica bem dura, aí você coloca ela na forma e leva ela na prensa. Ela tem que ser bem prensada. Bem prensada. É, o de coalho não precisa de prensar. Aí você prensa ele e deixa ele prensado ali de um dia para outro. Uhum. Aí no outro dia que você tira ele da prensa, aí vai para maturação. E a maturação é quanto? É uma semana? É um mês? Por aí. É pouco tempo, então. É pouco tempo, é rapidinho. Então, o mussarela é parecido com o do queijo coalho? Ou não? Também não. Não, é. O processo inicial, todos os queijos, o processo inicial é o mesmo. Só que a mussarela, ela é moldada a 65 graus de caloria. É isso que faz ela ficar flexível ali para você e o moldar. A mussarela, se você não tiver a isca, ah, ela não dá mussarela. Ela então, endurece e não molda. Mas que parte do processo que tem que colocar essa isca? É o soro, o próprio soro dela. O próprio soro dela, você na hora que mistura com o coalho, é isso? É, ela cortou ela, tirou o soro, aí a gente tira o soro, coloca lá num galão reservado e deixa lá para ele fermentar. E aí, essa que é a isca? É, aí amanhã quando for fazer o queijo, usa aquele soro. Usa aquele soro. É. Ah, entendeu? Entendi. Antes de colocar o coalho, você mistura esse soro. Uhum. Ah, fizemos hoje com o João, aí ele falou. Então ele explicou certinho como era. Se não tiver o soro, você não faz mussarela. Não, porque ela tem que ficar com aquela acidez do soro ali, né? É. Aqui a gente trabalha com o soro numa acidez de 170 graus. Ah, você mede cada vez. Tem que medir. Tem que medir. Pra sair padronizado o queijo, né? E você já fez muita coisa, né, Lázaro? Já. Isso aí de queijo você está há quantos anos fazendo? Queijo, eu comecei a mexer com queijo depois de 2014. Então já tem bem tempinho já. É, foi quando eu morava em São Paulo, São José. Ah. Aí eu casei e vim pra cá. Lá eu trabalhei a vida inteira. Mas você casou com uma mineira daqui? Casei com uma mineira. Ah. Lá em São Paulo eu trabalhei a vida inteira de pedreiro. Pedreiro? Eu faço parte de pedreiro, eletricista, pintura, encanador. Na construção eu faço qualquer coisa. A última obra que eu fiz em São José, antes de eu vir embora para cá, foi uma da Caixa Econômica Federal. É, 220 sobradinho. Nossa. Aí você trabalhava com uma empreiteira, né? É. Aí depois que eu vim para cá, cheguei aqui, eu comecei a voltar a mexer de novo na roça, plantar uns pezinhos de alface. Ah, porque a esposa tinha um terreno aqui? Não tem. Aí eu trabalho por aí com o pessoal por aí. Agora, então vocês trabalham de avulso, assim? É, né? É. Antes de eu vir pra cá, eu tava com um rapaz lá em Brasília, que tava criando cabrito. Ah. Eu tava lá com 36 cabeças de cabrito, umas 10 cabras dando leite, cabritinho, fêmea tá enxertando. Aí como eu arrumei pra cá, eu vim pra cá, tive que parar com ele lá. Mas eu tava criando cabrito. E esse rapaz, ele faz queijo de cabra ou não? Não, quando eu tava lá, eu fazia. Você fazia? Eu fazia. Mas ele faz ainda? Não, ele não faz. Ele não faz mais? Fazer, não. Aí o queijo de coalho feito com leite de cabra, ele é bem melhor do que o com leite de vaca. Queijo de cabra é muito bom, cara. Uma delícia. Parece, né? Que é mais leve, né, pra comer, né? Você tem uma ideia, o leite de cabra não tem... Pra quem tem tolerância à lactose, pode tomar o leite de cabra, não faz mal. Não tem problema. Tem gente que não pode tomar leite de vaca por causa da lactose, né? O de cabra você pode tomar, não faz mal. Agora, o porquê? Mas não é leite? Não, mas é diferente, né? É. Ele tem a mesma coisa. Só que o que acontece? Se você tomar um copo de leite de vaca, ele leva 2 horas e meia. 2 horas e meia para fazer a digestão. O de cabra é 30 minutos. É. Pena que não tem tanta cabra igual a vaca, né? Aqui é meio complicado. É. Quer parar? Quer falar alguma coisa? Ah, era com ele. Já tá indo? Vai caminhar. Ah, tá. Caminhar. Ah.
Ô Lázaro, e como é que você veio parar aqui? Te acharam ou você que achou aqui? O Laticínio aqui? Isso, é. Não, lá, ele rapaz aqui mora em Brasópolis também. Aí o menino, tem um parente dele lá que... A mulher do Lucinho é sobrinha do irmão lá do salão. Aí ele falou pra mim, ó, o Lucinho tem Laticínio, ele tá precisando de queijeiro lá. Aí eu entrei em contato com ele. E a gente começou a... Mas você não era queijeiro, né? É? Você não era queijeiro. Eu fiz o curso. Ah, você já tinha feito o curso? Já, tinha feito o curso. Ah. Eu fiz o curso para fazer mussarela, meia cura, o frescal, iogurte, doce de leite. Mas você fez o curso antes de vir para Minas? Ou quando não, você... fiz aqui já. Ah, porque você chegou em Minas e falou, pá, aqui o negócio aqui, é leite. O negócio é melhor, é leite, vamos fazer um curso. Vou fazer um curso para se dar bem. E aí a gente ia fez a primeira parte do curso e a gente ia fazer a segunda parte, que é dos queijos finos. Queijo prato, dois. Queijo de coalho, parmesão. Aí entrou a pandemia. Ah, entrou a pandemia. Aí cortou o nosso... Tô barato. Vamos fazer aqui. Vamos. Eu vou mostrar pra você esse queijo. Você quer mais? Não, não, não. Obrigado. Vou mostrar ele pra você, um que tá feito ali. Vem vamos, cá. Vamos, vamos lá. Lázaro, mostra o processo ali. Do quê? Uma ideia do processo. Ah, como chega e tal. Ah, é que nós tava mostrando pra ele lá os queijos lá e acabou. É interessante. Nós já quebramos duas vezes já. É? Esse aí é o queijo, o meia cura, né? Aquele um que você comeu lá. É aquele. É, aí ó. Ele é o frescal, aí ele cura, ele fica assim. E quando ele tá no ponto certo, ele tá molinho. Você pode ver que ele não tá duro por dentro. Dentro ele é cremosinho. Tá mais cremoso, né? É. Aí quando você corta, ele vai secando, porque fica na geladeira, mas aqui dentro ele tá cremosinho. Esse aqui é o frescal curado. Descurado. É. E precisa de um ambiente com temperatura e... Não pode ser dentro da geladeira também, não, né? Ele tem que ser ao livre. Tem que ser ao livre. Tem que ser no ar livre. Mas... O de geladeira são esses daqui, né? É. Você vai fechar aqui, não? Não vou saber. Esses daqui são os de geladeira. Ah, é aqui agora. Aqui é a cama fria. Os de geladeira ou os mussarela? É. Pode entrar aí, não? Pode, tá gelado. Aqui é isso tem a manteiga? Então sai manteiga daqui. Faço também. Manteiga também. Manteiga. Isso aqui já tá embalado. Tá embalado já. É que foi e sobrou, né? Ele foi vender na quinta-feira e sobrou. Tá certo. Esse daí é ricota. Ah, isso aqui é ricota? É. Que legal, cara. Aqui é ricota. Nossa, eu nunca vi ricota assim. Eu já vi ricota os toletinhos pequenos, né? Não, não. Aqui a gente faz ela grande. Aqui tem 4, 5 quilos, 6 quilos por aí. Legal. Aqui tá quantos graus aí? 5 graus? Aqui. Tá escrito aí? Tá. 7.8? É, porque já desligou, né? Ela subiu. Né? Já subiu, já. Ela subiu, ela sobe. Ah, é, tá subindo rápido, ó. Daqui a pouquinho ela baixa. Vai pra quanto, mais ou menos? 4,5, 3. É, dependendo da... É gelado lá dentro, gelado, hein? Gelado. Eu fechei pra você ver a temperatura também. Depois, se quiser filmar lá dentro de novo, pode. Não, já filmei, tá? já filmei. Aí aqui, como eu tava falando pra você, Chico, o processo aqui do que ele vem daqui, ó. Aqui é o leite chega lá fora, vem aqui pra a queijo, cá. A queijo massa. Pode subir aí? Pode. Aqui é a queijo massa. Então o leite lá do tanque ele vai cair aqui dentro. Cai aqui dentro, vem nos canos. Esse cano que tá aqui, né? Não, não, aquela mangueira que tá lá, que tá ligado dela lá. Ah. Aí eu joguei ele aqui dentro. Aqui ele vai pra 36 graus. Aí vai a isca, que é o soro. E depois vai o coalho. Aí ela fica aqui 40 minutos pra coalhar. Aí quando ela coalha, liga ela, ela corta a coalhada, espera mais 25 minutos, aí eu vou levar ela para cozimento, aí ela vai para 42 graus. Uhum. Aí quando ela chegar a 42 graus, que ela estiver no ponto, você tem, aí é na mão mesmo, aí você tem que ir testando ela na mão. Então é com 42 graus que você molda a mussarela? Não, aqui é só para chegar o cozimento da massa. Ah, aí, o cozimento aí, da massa. Aí vai soltar para esse tanque, tá. E nesse tanque ela fica mais de uma hora no soro. Tá. Aí desse tanque ali, ela sai, coitada aí. É, não, tô vendo. Aí daquele tanque ali, depois de uma hora, tira o soro e joga ela aqui na mesa. Na mesa, essa mesa aqui. Tem essa mesa aqui. É aqui que você trabalha ela. Aí aqui ela fica 3 horas, 4 horas esperando. Entendeu? Esperando. É, ali ela fica umas 4 horas esperando. Aí dali, depois que ela tá moldada, que ela tá no ponto, que a gente... aí vai testando ela. Quando a gente vê que ela tá no ponto, aí ela sai daqui dessa mesa, né? E vem desse tanque aqui.
E aí que é a água quente. É. Aí aquele tambor ali tem que estar cheio de água quente a 65 graus. E você mete a mão na água a 65 graus? Tem que meter. Aí, não, mas a gente usa luva. Mas acostuma. Então aqui a água vem quente daqui para cá, ela fica a 65 graus. Aí quando ela está no ponto, aí vai para aquela máquina ali. Aí ali fecha ela e põe na forma. Ah, tá. Ali que faz os toletes grandes, é, né? Aí joga na forma e ela espalha. Entendeu? E você trabalha com uma luva, então, você falou. É, tem a luva. É muito quente. Ah, é porque na verdade quem sofre mais é quem faz o nozinho, né? Porque o nozinho é mais trabalhoso. É, tem que ser na mão mesmo. Entendeu? Aí você usa a luva, ajuda um pouco, né? É. Então esse é o processo. Aí dali, agora que é, eu vou jogar ela lá para aquele tanque lá que é a sala. Tá. Você quer continuar fazendo o que você estava fazendo aí? Não. Termina aí. Não, depois termina. Escuta, ela é bem amarela, né? É difícil você ver um queijo amarelo assim, porque tem mais gordura, certo? É, é gordurosa. E porque nós estamos no inverno, ela mantém mais a gordura, é isso ou não? Na época da chuva, o leite tem menos gordura. Então, dilui mais. É, né? Fica mais ralo. Na época da seca, ele tem mais gordura, então ele... E esse amarelo, então, é por causa disso? É, por causa disso. Então, você testa o leite, cada partida que chega aqui, você testa a acidez, testa a mostra? Testa a acidez. E o teor de gordura também ou não? Não, de gordura. Gordura não, né? Gordura não faz diferença pra vocês. Aqui é o... É a isca. Não, aqui é a isca. A isca é a isca. Isso daqui é o que vai lá pro queijo pra fazer a moçarela. É de ontem essa, então. É. Essa é de ontem, porque hoje você não fez queijo ainda. Não, essa aqui é de ontem, pra amanhã não. Pra amanhã você usar. Você faz de dois em dois dias, então, né? Por não, um dia. Não, fiz ontem, faço amanhã. Faz amanhã. Ele tá acabando de puxar o leite, aí amanhã a gente faz. Tá certo. Né? Então um dia sim, um dia não. A gente faz. Porque diminui o leite, mas quando tem leite faz todo dia. Todo santo dia. Ô Lázaro, você tá aqui, tá há quantos anos já? Nesse lugar? Aqui no laticínio? É. Não, tu tem 3 meses. Ah, 3 meses? É. Ah, é. Aqui. Parece que você sempre viveu aqui. Não, aqui eu faz 3 meses que eu tô aqui. É? É. E já pegou o jeito, já tá tranquilo. Já tá indo já mais ou menos no esquema, né? É. E você tem ideia, assim, a sua vida, assim, daqui pra frente? Você tem um sonho, quer realizar alguma coisa? Você tá com 62, né? 62. E com saúde? Graças a Deus. Então, e aí? Uai, eu acho que... Por exemplo, depois de uma situação dessa, não tem muita mais esperança não. É continuar fazendo alguma coisa, se adaptando àquilo dali e ganhando o sustento da vida. Tá, mas você não gostaria de ter uma terra sua, por exemplo? Ah, isso era uma coisa que seria ótima, né? Seria ótima. Se eu tivesse condições, o que eu queria fazer? Isso. Não precisava ser uma área muito grande. Podia ser uma área de um hectare, acho que até menos, me criar cabrito. Ah. Fazer uma criação de cabrito e de carneiro. Peraí, mas aí você ia tirar o leite também, não? Tirar o leite também. Leite. É. Você veja bem, a situação. Uma vaca, você tratar de uma vaca hoje, uma vaca come 25, 30 quilos de ração. Ah, mas aí a vaca dá 15 litros de leite. Tá bom. Mas hoje existe cabra no mercado aí de 12 litros de leite. Com o trato você tratar uma vaca, você trata 5 cabras. Nossa. Um litro de leite de vaca hoje está caro. Tá, aqui tá chegando a 3,30, 3,25, mas vai começar a baixar, porque o queijo está baixando o preço. Um litro isso de é leite, no produtor, né? É, um litro de leite de cabra custa 8 reais, 12. Entendeu? Tá certo. Então se você tiver um lugarzinho ali para você fazer uma criação de cabra, umas cabrinhas boas, não precisa ser muita não, uns carneirinhos, o quilo de carne de carneiro é muito procurado. E por que você vai misturar cabra, quer dizer, cabrito e carneiro? O carneiro mais para corte, né? Para abate. Então, mas aí a lida é diferente, né? Não é a mesma coisa. É muita diferença. Mesmo o pasto? Ah, pode ser, não tem problema. É. Ele se adapta junto. Não tem muito problema, não. Você pode criar o cabrito e o carneiro junto. Mas daí você vai dar trato, né? Tem que dar um trato. É, tem que dar um trato. Hoje tem um carneiro aqui no mercado, que é o DOP. Esse carneiro você... Desmama ele com 2 meses, ele está em média de 20 quilos. Com 4 meses, ele está em torno de 40 quilos. Que isso? Ele é tratado confinado, né? Confinado. É muito rápido. Você pega a ovelha normal, o pé duro, vai em 1 ano. Ah. Então tem essas diferenças, né? Tá certo. E lá na Paraíba, você
O povo criava carneiro, criava cabra? Lá em casa mesmo a gente criava muito cabrito, cabrito, cabrito. É, tinha bastante. E dava trabalho pra vocês? Dava nada, criado solto, no pasto. Não dava nada, não era mas solto. Mas vocês não tinham, por exemplo, vocês tinham plantação ali também? Ah, não, as plantações eram tudo fechado, né? Aí tinha que ser fechado. É, as plantações eram tudo cercadas, né? E as partes das terras que não tinha era pra criar criação. E solto. Como que vocês cercavam isso? Que jeito que era? Ah, fazia com cerca de vara. Vara? É. Vara de pau, e daí aqueles pau trançados assim? É, assim. É. É, lá você fechava assim. E arame já é coisa mais moderna. Não tinha arame? Não, é muito caro, né? Muito caro. É. E cerca de pau é tão mais bonito que arame, e né? Bem mais barato. E mais barato. É. Quando tem o pau, né? Você veja hoje um rolo de arame com 200 metros aí, 200 metros, né? Tá R$800. Absurdo. Coisa de louco. Tem condições. E o que a cabra comia lá? Ah, o cabrito, ele é um bicho muito fácil de criar, ele se cria com tudo. Ele come ele tudo, come, né? Come tudo. O bicho é um predador danado. Mas então, vocês não davam trato, né? Não, lá no Nordeste. Era o que eles encontravam. Ah, folha seca lá. Assim, na época que estava muito seco, aí a gente cortava lá, cortava feijão, né? Planta muito feijão de um chama feijão de vara, outro chama feijão de corda. Feijão de corda. Aí cortava muito aquilo, a rama daquele lá para tratar de cabrito é uma beleza. A rama? É. Então vocês tiravam o tirava grão? Tirava lá, catava o feijão, aí cortava os pés e dava para elas comer. Paia de milho. Mas na época das invernadas mesmo não se dava nada, ele se cria solto se no cria pasto. Solto. É. E a palma, vocês davam também? Não? Tinha lá a palma? Tem, lá tem. É. Mas aquilo lá é só na emergência ou...? Não, aquilo é mais para emergência mesmo. Aquilo é mais porque não alimenta mesmo, mais. Não, de verdade. Não, é um alimento bom, mas assim, a turma planta, mas é igual aqui, por exemplo, a turma faz silagem para a época da seca, né? Isso. Usa silagem. Lá se usa palma. Lá se usava muita palma. Tá certo. E as comidas que fazia com bode lá, buchada? Ô, rapaz, isso é muito bom. Buchada de carneiro também. Apesar que hoje mudou a situação, a palma hoje em dia lá no Nordeste não é mais comida para boi, não. É para ser humano. A gente come, né? É, você viu lá, uma reportagem que mostrou lá, eles pegam a palma, faz farinha de palma para levar para as escolas, alimentação nas escolas. Ah, é? É, agora mudou. E você já comeu palma, não? Não. Nunca? Nunca comi, não. Eu já comi. Ah, eu não comi. E é gostoso. É, eu não comi, não, rapaz. Dá para botar na churrasqueira assim, você tempera gostosinho. É, legal, não, né? Nunca cheguei a comer, não. É dá palma. Nem de curioso, mano. Não. Aí também quando eu vim embora pra cá, eu era muito novo, tava com 19 anos, né? E depois não voltei mais, e agora lá, esses tempos lá, que eu tava vendo aí reportagem, que agora é na base do alimentação para as escolas lá, tá sendo feito com palma. Não sabia, não. É. Interessante. É. E você, quando chegou aqui, você não estranhou a alimentação? Ah, é estranho, né? Porque é bem diferente, bem né? Bem diferente. É. Bem diferente, né? Igual eu falei pra você, lá no norte não se come arroz, aqui se come mais é arroz, né? Mas depois você vai acostumando, igual eu falei pra você no início, né? O ser humano se adapta, com tudo, né? E adaptando, né? Mas uma buchada de cabrito, esses outros tempos agora, que eu tava lá, eu matei um carneiro e a gente fez a buchada dele. Aqui? É. Você que fez? Eu fiz. Você sabe limpar tudinho? Tudo. Eu matei o carneiro, tirei o couro, fizemos a carne, fiz a buchada. Então, o carneiro, ele tem aquele bucho que tem vários estômagos, não tem também? É isso? Tem, não é coisa do boi. Então, alguém na Bahia chama aquilo de livro. Você já escutou esse nome, não? Não, porque acho que tem umas páginas é, assim. É, parece um livro mesmo, né? É, então, quadradinho assim. É, é não, não vou falar não, eu sei que ele tem aquele bucho lá. E você aprendeu a fazer lá, as buchadas? Aprendi a fazer lá, com a minha avó. É, com a sua avó? É, lá no norte a gente fazia muita buchada. E você lembra dos remédios que usava lá? Era diferente as plantas, né, de remédio. Você lembra? Ah, lá no norte... Você não ficava doente pra saber? Ah, muito. Ficava? Fica. Lá se usa mais remédio do mato mesmo. Mastruz. O mastruz ele é tão bom de um jeito que se um animal quebrar a perna, você curar ele lá em faixa aquilo dali com folha de mastruz, amarra e cana, ele fica bom. Uhum. Se daqui a um ano você matar ele, a dona tava com a quebradora lá, tudo verdinho. Tudo verdinho. É, fica verde. Sabe? Fica verde? Fica. Ah, é. Quebrar por exemplo, o bicho às vezes quebra a mão. E a gente enfaixava, né, com folha de mastruz, amarrava bem amarradinho e deixava ali. Aí quando você depois você mata ele, quando você tira o couro, onde estava aquela quebradura lá, o que osso está verdinho, aquela parte do osso ali. Você lembra outros remédios que tinha lá? Quem, certamente a avó que fazia. Ah, lá você usa muito mastruz, folha de romã. Evatoço, tudo coisa assim da roça mesmo. Folha de romã era pra quê, você lembra? Pra garganta. Garganta. Né? Folha de romã pra fazer chá da folha de romã pra garganta é uma beleza. Velame do campo, você lembra disso? Sim, eu lembro. Ou o bichinho da lata que quando fura dói pra desgrama. É. Aquela, tinha uns pinzinhos, mas é desgramado.
E assim, é bem diferente na cultura, mas é muito bom. É, mas é mais arremedo do mato mesmo. Outras coisas que a gente tomava e muito. E hoje? Boldo. Boldo também. É. Hortelã também. Hortelã. Capim-santo. Capim-santo. Tudo isso. E hoje você usa alguma... Você tem ali no seu jardim, no seu quintal? Tem nada. Mas... Não, lá em casa não tem nem como plantar. Mas quando eu, assim, eu vou começar a fazer uma horta ali embaixo, logo, logo, eu vou plantar essas coisas. Ah, porque você está recente aqui, né? É. É, dá para plantar, né? Dá, dá para plantar. Você... A linha de folga vai lá e agora. Então tá bom. Né? Escuta, você ia mostrar o seu documento lá do... Ah, vamos lá. Documento do sangue? Isso, é. Eu fiquei curioso, porque eu já escutei falar, mas eu não sei como é. É, vem cá. Ah, você anda de moto. Hoje eu vim de moto. Moto mas é, eu... é o cavalo de hoje, né? É. Faz muito tempo que ela tá lá parada. Aí eu então peguei tem que... Falei, eu vou de moto porque hoje tá mais quentinho. Então, mas como eu ia te falando, a questão do sangue... Isso. Ninguém morre porque deixou de fazer uma transfusão de sangue. Você sabe por que, que os médicos não fazem transfusão de sangue? Não faz? É, porque... Mas eles fazem. Não estou entendendo. Não, desculpa. Desculpa. Você sabe por que, que os médicos não gostam de fazer um tratamento sem transfusão de sangue? Ah. Tem que aplicar o sangue? Oi. Por exemplo, se o Chico ficar... É, o João fica doente ali. Você está falando com o médico, hein? Ele é médico. É? Então, não vai falar besteira aí. Aqui, ó. Aí, fala assim, ó. Precisamos de... Mas caramba, nesse aqui não. Não é esse? Não, ainda não. Precisamos de 10 pessoas para doar sangue pro João. Aí vai 10 pessoas lá e faz doação de sangue. Ele tomou uma bolsa de sangue. 9 ficou no hospital. Aquela uma que ele tomou, quanto será que ele pagou por ela? Ou não paga? Ai, não sei como funciona isso. Eu sei que... Paga? Só. A pessoa tem que pagar. Ele tem tá que pagar. Tem mas, pera aí, se eu fui lá e eu dei o sangue pra você, por que mas tem que cobrar os, seu? Mas os outros 9 é pra quem não pode pagar, não é não? Não existe isso não, meu filho. Não? Entrou lá no hospital, hoje em dia, antigamente não tinha isso não, mas hoje em dia, quando você sai lá do hospital, vem uma carta pra você de tudo, até um cafezinho que o menino foi lá e tomou lá, tá lá naquele papel lá pra você pagar. Não é você que paga, é o SUSE que paga. Mas quem que paga o SUSE? É esse papel aí? É a gente que paga. Tô tentando abrir ele aqui, que ele tá meio dobradinho. Gente, mas se precisar abrir isso aí na hora da correria, como não, é que não, mas não tem correria, não. Os médicos esperam. Os médicos esperam? Espera, eles são bonzinhos. Aqui, ó. Eles são bonzinhos. Então, esse aí é um documento que é de cartório? O que que é? Cartório, reconhecido em cartório. Reconhecido de cartório. Em cartório e tudo. Olha aí. Mas então, daí é o seguinte, assim, vamos dizer que é uma parente seu, você sofreu um acidente e tal... O médico fala que precisa de transfusão, daí a sua esposa vai lá e fala assim, não, não porque ele tem esse documento, né? É. Aí o médico fica resguardado. Não, não pode fazer. Porque ele não pode fazer, tá? Sabe por que eu te digo que ninguém, se não fizer uma transfusão de sangue, ele não morre? Isso é garantido. Nós temos vídeos de mostrando pessoas feitas cirurgia de coração aberto, sem sangue. O primeiro, você é médico mesmo, João? Então você vai saber do que eu vou falar. É porque o que eu estou falando não é nada mais, nada menos do que a verdade. O primeiro documento que foi feito a respeito do sangue são nas melhores escolas do mundo, em Quebec, no Canadá. Foi em 1945. Fizeram o primeiro documento sangue. Então ali já se provava que ninguém precisa fazer transfusão de sangue. Depois ele foi feito de novo em 1960. Continua do mesmo jeito, não precisa se fazer sangue, transfusão de sangue. E agora, por último, em 2000 e algumas coisas, em 2002, foi feito novamente com os mesmos melhores hospitais do mundo, em Quebec, no Canadá. Que a transfusão de sangue é uma bobeira. Antigamente você ia lá fazer um exame de sangue, os caras te tiravam 2-3 tubos de sangue desse tamanho para fazer um exame, né? Hoje em dia você tira um tantinho assim, faz todo tipo de exame que você precisa. O que que acontece? Quando você faz uma transfusão de sangue, principalmente para quem paga, né? Para quem, pro pobre que não tem nada mesmo, que é do SUS, ele morre do mesmo jeito e não tem problema nenhum, não. Fica por isso mesmo. Se eu for internado no hospital e fizer uma cirurgia sem transfusões de sangue, e o João foi internado no mesmo dia que eu e fez a mesma cirurgia, um leito de um hospital hoje em dia é caro, né? Eu saio de 3 a 5 dias primeiro do que ele. Quer dizer, se eu sair e tive alta hoje, ele ainda vai ficar mais 5 dias para ele ter alta. E ele fez a transfusão de sangue. Eu não, eu fiz tratamento alternativo. Porque existe os tratamentos alternativos. A primeira coisa que os médicos explicam é o seguinte. Você chegou no hospital com hemorragia, o que é que você tem que fazer de imediatamente? Estancar a hemorragia.
estancou a hemorragia, acabou. Se você tiver lá meio litro de sangue, tu vai se recuperar. Não precisa de colocar o meio litro lá em você para você poder reproduzir o sangue. A neprotritrina, que é um dos remédios que se usa, ela é a base de ferro, aplica nas tuas veias. E principalmente quando vai fazer uma cirurgia que não está com hemorragia, você vai fazer uma cirurgia daqui a 5 dias. Aplica o remédio em você, daqui a 5 dias você tem o dobro de sangue. E outra coisa, testemunha de Jeová, em nenhuma hipótese ele quer morrer. Não existe, ninguém quer morrer. Todos nós queremos viver. Existe uma máquina, que o João conhece também, a máquina rotatória, que é a mesma que faz a hemodiálise, pode-se usar aquela máquina. Por quê? Porque o teu sangue não está estocado, ele está saindo pelo... Ela está só fazendo a limpeza. Aquilo dali pode usar. Agora, o sangue não pode se usar. Isso não é que a testemunha de Jeová quer morrer. Não. Em hipótese nenhuma. Todos nós queremos viver. É que é uma ordem bíblica. Essa ordem, ela vem desde o princípio. No início da humanidade, ninguém comia carne. Adão não comia carne. A carne, ela foi se liberada para se comer depois do dilúvio. 1.500 anos depois de Adão. Quando Noé desceu da arca, aí Deus falou para ele, que ele, já no início lá de Adão, fala o seguinte, que de qualquer animais que se mova na terra, dos voadores e dos que estão no fundo do mar, comeis à vontade, menos o sangue. O sangue tem que voltar para a terra. Quando você mata uma galinha, que você corta o pescoço dela e jogou a terra, o sangue na terra, é como se você estivesse devolvendo a vida da galinha para Deus. Quando você comeu o sangue, você comeu com vida e tudo, não sobrou nada. Então, e outra coisa, se um animal tiver com um certo tipo de doença, de onde que está a doença? No sangue. Você comeu o sangue, você ingeriu aquela doença. Você sangrou, a doença saiu. Então, para vocês comerem carne, tem que sangrar antes, tem que sangrar antes. Mas então tem que ser um processo que é anterior a você chegar no açougue e comprar, porque se não sangrou... O boi não tem como não ser sangrado. Primeira coisa, o boi, se você não sangrar ele, se você não pegar a carne do boi e não deixar ela pendurada pelo menos por 6 horas, você congela ela e ela apodrece. Então ele tem que ser sangrado. E tem um outro fator na Bíblia, que foi bem especificado na época do apóstolo Paulo, que até Pedro estava lá com aquela situação. Ah, se esse animal foi sacrificado a ídolo, a gente não pode comer. Aí Paulo falou o seguinte, dependendo do que você vai perguntar para a pessoa, então não coma carne. Então, se eu chegar lá no açougue e perguntar para o açougueiro, como é que esse boi foi matado? De onde que veio esse boi? Quem foi que deu? Então, eu paro de comer carne, porque eu posso estar fazendo essa pergunta e ele ali está atrás de mim, está escutando esse vídeo de pedra de tropeço para ele. Então, não pode. Então, o ensinamento é esse. Agora, quando se mata dentro de casa, por exemplo, a galinha, o frango branco, não tem como ele ser sufocado. Ali já é um processo que eles passam na máquina lá, já corta direto o pescoço de tudo. Então não tem. E outra coisa, a carne do frango, se ela for sufocada, a carne fica escura. O frango cortado do pescoço, a carne não fica escura. Não é assim, João? Então esse é o ponto. O sangue é uma ordem bíblica. Não é que a gente não queira. É uma ordem dada por Deus, desde o princípio. Ô Lázaro, e lá na Paraíba, né? Quando vocês ficavam doentes, vocês iam até na cidade para procurar farmácia, para procurar médico? Ia. Isso também. Dependendo da situação, né? Dependendo das coisinhas fracas, nem se ia mesmo. Se curava em casa, mas as coisas mais graves assim... E as que se curava em casa era o quê? Que fazia como? Que te tomava remédio? É, comprava lá um Tretex, comprava. Comprava mesmo, né? E benzedor, benzedeiro? Tinha? Tinha, muito. Tinha? Você Sim. lembra como era? Vamos falar que eu preciso tirar aquela água daquela caixa lá. Vai lá. Benzedeira tinha bastante. Tinha bastante benzedeira. Essa aqui é água limpa, né? Essa é água limpa. E essa aqui o que é? Isso daí é uma caixa que eu tenho que lavar ela já que o cara tá chegando para levar ela. Você esqueceu, né? Começou a conversar. Não, mas vamos. Já que nós vamos. Peraí, deixa eu só. Vai lá, limpe ela aí. Rapidinho. Vamos lá, que o cara consegue fazer até 3 coisas ao mesmo tempo. Tem que ser igual o Benito de Paulo. Quero ver o cara na praça chubiar e chupar cana. Aí é bom, né? Vai lá então, seu Lázaro. Então, mas aí a questão da beleza, eu acho que vai malhar teu pé. Ah, vamos olhar aqui? Então vai. É, existia muito isso, negócio de benzedeira, né? Que... O pessoal tava com olhado, tava com isso, tava com aquilo. Vento virado. É, aí ia lá nas benzedeiras. Isso tinha muito. Mas isso não é uma coisa assim, de acordo com os princípios, não é uma coisa Mas naquele tempo vocês iam porque vocês acreditavam. É, acreditavam. Hoje em dia não se iria, né? E você foi? Você foi o benzedor? Ah, com certeza cheguei aí sim, viu? Porque a gente morava lá, era aquele que lá, né? Então
Deve ter ido várias vezes. Ah, você não lembra então? Não, não lembro não. É o que eu falei pra você, né? Até os meus 19 anos eu morei lá e depois eu vim embora pra cá e aqui os costumes são diferentes. Sim. Mas é. Eu já andei por muito quanto é lugar por aí, então a gente aprende muitas coisas. Mas até hoje existe o negócio da benzedeira, né? Sim, a existe. A turma acredita muito nisso. Mas não é uma coisa assim muito apropriada, não. A sua avó, ela não benzia, não era parteira, nada? Não, não. Minha avó não. E você lembra de... Porque tinha parteira, no seu... você nasceu de parteira, não? Sim, sim. Você nasceu com de parteira. Certeza, é. Tá. Quando eu nasci foi a... Tinha uma... Chamava Maria Isabel. A parteira. É. Ela que pegou, eram uns três irmãos, todos nasceram com ela. Todos nasceram com ela. É. Então lá no Nordeste, naquela época nossa lá, de 60 para trás, não existia... Não ia em médico pra mulher ganhar neném, não. Era tudo em casa. E você lembra, porque as mulheres tinham uns cuidados especiais depois que ganhavam o neném, né? Comia rapaz. Diferente, né? Ô, rapaz, que épocazinha boa! Você lembra disso? Eu lembro porque depois meu tio se casou-se. Aí quando a esposa dele ganhava neném, o que acontecia? Tinha que lá, pegava o chiqueiro lá, botava lá umas 5, 6 frangos lá pra engordar. A mulher só pode comer carne de frango, aqueles frangos bem tratados lá. E eu era, tinha uns 12, 13 anos, o que é que eu fazia? Você ia visitar a tia, né? Não, era morava na mesma casa, morava junto, a casa geminada, né? Ah, é. Então eu aproveitava pra comer junto com ela, ué. É. E aí, assim, o primeiro filho dela, eu lembro até hoje, o João, ele era muito doentinho. E a minha madrinha, ela não conhecia a hora, ela não sabia de hora de relógio. Uhum. Isso pra mim era uma beleza quando ele ficava doente. Olha a ideia. Sabe por quê? É. Porque ele ficava doente, meu tio ia pra roça trabalhar e eu ficava em casa pra ver o horário de dar remédio pra ele. Ué, aí eu me beneficiava com isso, né? Não ia trabalhar, ficava em casa para dar remédio pro menino. Mas eu era um cuidador tão bom, que aí ela dava o remédio pro menino, dava de comida e a gente deitava, se dorme em rede, né? Eu deitava na rede, daí a pouco tava ela. Pô, não já tá na hora de dar remédio pro menino, não. O menino dormia pra um lado, eu dormia pro outro. Você tinha relógio, aquele relógio de pulso? Meu tio tinha relógio de pulso, Oriente. Era o dele, né? Era o dele, Oriente. E aí a gente fazia isso. Não. Mas lá no Nordeste a mulher ganhou neném, naquela época lá era 40 dias, não podia fazer nada. Pois é, então, ela tinha que ficar dentro do quarto. Primeira semana dentro do quarto, não podia nem ver a luz do sol e ficava lá reservada. E só comidinha. Só comidinha leve. Carninha de frango, pirãozinho. Escuta, e o umbigo? Você lembra o que fazia com o umbigo da criança, não? Então, rapaz, tinha uns lá que fazia um patuazinho, outros enterrava. É. Eu lembro disso, tinha gente que fazia lá um saquinho. Patuá e ficava, pendurava aqui, não? É, no pescoço. Tinha essa simpatia. O seu, você sabe onde que tá, seu amigo? Não lembro. O seu tá perdido no mundo, né? Tá perdido aí pro mundão de Deus aí. Porque diz que onde tá enterrado o umbigo a gente volta ali, né? Ih, rapaz, então o meu já andou muito. Seu já tá... O meu eu não sei onde ele tá, não, porque eu só em São. Dentro de 79 que eu morei em São Paulo. Eu morei 30 anos em São José dos Campos. Mas durante esses 30 anos, eu estive em Ribeirão Preto, estive em Sorocaba, estive em Rio Claro, estive em Alphaville, Suzano. Tudo por conta do serviço de pedreiro. Tudo por conta do serviço de pedreiro. Caraguatatuba, Ubatuba. Então andava Taubaté, Caçapava, andava o mundo inteiro. Então meu inimigo tá, olha, tá difícil rodado. De achar ele, tá bem rodado. Andamos bastante. Quando você lá na Paraíba tomou a decisão de vir para São Paulo, como é que foi? Você tinha o dinheiro, você pegou carona, você veio de Itapemirim, como é que foi? Eu vim na Viação Brasília. Brasília, essa eu não conheço. Ó, o homem do leite tá chegando. É, ele vem buscar o tanque. Mas não tem problema não. E aí, você tinha o dinheiro para vir, não? Tinha nada, acho que é o meu tio que me deu. Tio deu? Meu avô. Ah, bom, aí a gente veio lá. Entra lá, eu abri lá. Vai lá. Esse rapaz aqui, pode ver, esse aqui é gente boa também. É gente boa? Bom dia. Esse dormindo amarrado não faz mal a ninguém. Viu? Esse aí dormindo amarrado não faz mal a ninguém. É ele que traz o leite pra você? É ele que traz. Ele roda as fazendas aí? É, ele pega ele. Vem pra tu ver o que tu vai fazer. Mangueira. Pode vir, vem. Mangueira, não. Vem. Anda. Vem, pode vir, vem. Mais. Vem, tu vai ver o que tu vai fazer. Tá bom? Aqui, Chico, aqui é um outro procedimento. É o leite chegando. Ah, tem um chegando. Aquela caixa vai encher, né? Agora tá... Agora tá certo. Esse aqui é o Carlos Carlinho. Prazer, Carlos Carlinho Martins.
Você vai aparecer no YouTube. Ah, é? Eu... Vai ser o homem mais famoso de Brasópolis. Eu já sou, né? Mesada, é? Ah, já é famoso? Moezada fala, né? É. Ela sabe. A moezada. Sabe, nem a hora tá com fome. Ô, Carlos, você vai pegando isso aí um pouquinho cada produtor? Aqui tem de quatro. De quatro. É, peguei um 170 litros lá na Araújo e agora peguei três aqui embaixo. Aqui. Você é só o transportador? Sou o transportador. É. Então, quem que paga você? É a quejeira? É. É a quejeira. Quejaria, né? Que fala, não sei se é quejeira. Laticínio? Laticínio, é verdade. É isso mesmo, é laticínio. É. Vai levar leite hoje, sabe? Vou. Ô Chico, já que nós dessa aqui. Não tô com pressa não. É bom que daí já filma uma coisa diferente. Não fica só um paraibano falando. Não fica só um paraibano falando? É, agora tem um mineiro também. É, tem um mineiro na luta aí. Você vai ver, já é a briga que o mineiro vai arrumar comigo. Chama de cearense? Não, ele é mesmo. Ah, então ele mentiu o tempo inteiro pra nós, viu? Não, sou paraibano. É paraibano. É quase a perto do Ceará. É quase a mesma coisa. Paraíba é perto lá do lugar, né? É. A Paraíba, tem dois caminhos para ir para Paraíba, quem tá aqui. Dois caminhos? É. Mas dá para ir por ar e pela terra, né? Não, isso é verdade. Não, mas é... Então é quatro. De terra mesmo. Tem que ter braço pra fazer isso, hein? É nada, rapaz. Esse homem aqui é forte. Ah, mas ele ajuda. Ah, ele é forte, igual pó de broca. Esse aqui é forte, igual um leão. Não, sozinho, eu não consigo virar sozinho, não. E se tiver cheio, né? Ah, não, cheio, difícil. Lázaro, vamos terminar esse vídeo? Pode ser. Não, mas ainda tenho. Eu ainda ia te convidar pra uma outra coisinha. Vamos? Rapidinho. Vamos, olha. Você foi lá os boi, agora eu vou tratar deles. Ah, vamos lá. Vamos embora, então. Tô aqui. Tá vendo se tava bom o negócio aí, Chico? Não, tava na sombra aqui. Ah, é. Eu quero te perguntar um negócio antes de a gente ir no boi lá. Pergunta. Isso aqui, o que é esses saquinhos aqui? Ah, esse saquinho? É, isso aqui tá meio diferente pra mim. Tá. Ah, o que é? É o seguinte, existe uma máquina que é pra gente fazer o teste se o leite tem água ou não. Ah. Aí, mas como aquilo, aí o senão se você pôr nesse saquinho e colocar ele aqui no sol, ele vai... virar coalhada. Ah. Aí pela quantidade de grumo que tem aí. É, e de soro, você vai saber se ele tem mistura ou não, né, Carlinhos? É assim, você tá testando o leite, então. Isso, é. Mas tem uma máquina própria para fazer isso. Tá, isso aqui é o teste alternativo. É uma alternativa, exatamente. Tá, legal, gostei. Gostou? Então, isso aqui faz assim, você põe no saquinho e deixa aqui. Aí ele vai coalhar, né, por causa da sua quintura. Tá. Aí ele vai fermentar. Se tiver muito soro... Se tiver água, ele não coalha. Se tiver água, não coalha. Não coalha, pode ficar 2 dias aí que não coalha. Interessante, que legal. Eu gosto das coisas alternativas. É, então essa aqui é. Porque isso aí todo mundo pode fazer, né? Não pode. Precisa ter as químicas, não precisa não, ter os aparelhos. Não precisa ter nada. Maravilha. Vamos lá ver os boi? Vamos lá ver os boi. Tchau, Carlos. Você tá indo, né? Chico. Prazer. Chico Abelha. Bom, talvez você até já viu o vídeo nosso não, lá. Não vi, não. Agora, não viu? Agora vai ver. Então procura lá. Vou falar pra minha... Meu filho gosta de olhar muito esses vídeos, essas coisas assim. Lá de São José, tem sabe? Muita cor de Brasópolis aqui. Então, eu vou falar, minha filha trabalha em Embraer, o meu gerro. Uh-huh. Legal. Então, apresenta pra eles e eu acho que você com vai. Com certeza. Acho que você vai gostar também. Vamos. Legal. Pode deixar. Prazer. Um viu? Abraço, tudo de bom. Tudo igualmente. Tchau, um grande abraço, hein? Prazer conhecê-lo. Aí, lá, é lá. Só chamar a gente. Obrigado, tá bom. Ah, os boi tá aí? Não, aqui é a ração. Ah, ração. Não, os boi tá ali, para depois do açude, né? É. Então, aqui é o seguinte, ó. Vou tratar só com milho. Mas isso aí é boi de engorda, é? É boi de engorda. Mas eles não estão confinados, não, né? Tá. Eles vivem ali? Naquele pedacinho? É, tem que ser ali. Então, isso aqui é a ração. Lembra? Ah, já vem os peletizados aí. Isso, os peletizados, é a ração. Então vai um meio balde de ração misturado com milho. O milho já tá lá. Então é a ração, o milho. Só. Escuta, mas ele não tá nem coberto ali, eles ficam. Não pode. Não pode cobrir? Não, é no tempo mesmo. Que isso, cara. E lá na Paraíba, vocês tiravam leite de.
Pro gasto você falou, né? Era, a gente tirava leite lá. Mas tinha muitas pessoas lá que tirava leite, fazia queijo, vendia, né? Uhum. Mas na minha família mesmo a gente não era tinha. Era para o gasto, né? Era só pro gasto. Você nem sabe o que tem nessa ração, né? Não sei. É. Deve ter todas as coisas aqui lá, que tem nela, mas eu não tive a curiosidade ainda de olhar para ver o que é os ingredientes, né? Eu ainda vou olhar os ingredientes dela. Escuta, mas os boi gostam disso aí, não? Eles vêm correndo comer, não? Então, eles ainda estão na fase de adaptação. Ah, porque eles não eram de confinamento, não, então. aqui deve ter, tá todas as instruções. Ah, mas eu não tem. Vou, não, eu só perguntei se você sabia o que tinha. Não, não sei. Ainda não, vai não. Estar de cabeça para baixo. Ah. Vamos dar uma. Vamos lá. Agora sim. Vamos lá. Ah, agora sim. Agora sim. Não, se alguém quiser ler, então para o vídeo e veja o que tem. Eu não consigo ler, só se tiver de óculos. Não, mas o cara dá um Google nesse negócio aí e fica sabendo o que tem. Você tá pensando que é só moleza? É. Vamos lá então. Ah, isso aí é brincadeira. Já é ração, né? É? É ração, ele vai misturar com milho lá. A minha lá eu faço. É a maior sorte que eu tinha testemunha. Carlinhos! Comigo. Lá, Lua. O que é assim então? Ah, por aqui? É porque ali não sai, é verdade. Não, ali é fechado. Ali é onde fica a lenha, a caldeira. Depois nós vamos lá ver a caldeira lá. Ah, você se esquenta com caldeira? É. Não é elétrico? Não, mas é a caldeira. Eu vi uma chaminé ali, eu falei, será que é antiga ali? Não, é a caldeira. Elétrica, ela liga a elétrica, o corta, essas coisas, é tudo elétrico, né? Tá, mas para esquentar a água? Não, para esquentar a água é vapor. Vapor. É. Porque gasta muito, se for botar na elétrica, gasta muito, né? Fica muito caro. É verdade? É, ué. Caramba. As máquinas têm que trabalhar o dia inteiro, mas eu não sei. Ah, mas assim, o vapor, ele já usa... É bem mais prático, né? Você lavar lá, então... É mais prático? É mais prático, né? Vamos lá, isso aí que é os bois. Eu sabia que tinha alguma coisa errada, que eu tô vendo branco lá. Eu acho que deve ter sido cachorro que arrancou o tampão aqui, derramou o soro. Ah, eles comem soro? É soro. Caramba, eu pensava que só bezerro que comia soro. Não. Então, eu acho que aqui eles têm que fazer um negócio mais firme pra tampar isso aqui. Tô vendo lá dar o leite branco lá, eu falei, uai. Aí eu cheguei aqui, a caixa tá vazia, não ia beber tudo isso de soro. E aqui tá o milho, Chico. Aí tá o milho. É. Ah, ele já tá de molho pra facilitar, né? Já tá de molho. Você tira água? É, esse é soro, né? Ué, mas esse eles não comem... O soro é só pra encharcar o milho? É só pra encharcar... Não. Eles bebem ali. Bebe ali também. Mas é que se botar com água lá dentro, aí você vai pôr aquela ração... Aí a ração vira um mingau lá dentro, aí não come. Tem que estar mais seco um pouco. Tem que estar mais sequinha, né? Aí por isso que a gente tira ele, deixa ele de molho, aí tira o soro. Uhum. E aí coloca lá e joga a ração em cima. Mas o boi confinado, ele não pode andar, ele tem que ficar preso mesmo. Eu sei, mas eu tenho uma dó, né? O bicho eu também preso. Tenho. Eu acho uma judiação, né? Ficar um monte de boi desse, num espacinho desse tamanhinho aí, pequenininho, né? Então, imagina a gente, né? Num lugar desse, assim. Meu Deus do céu. A gente ficava louco. Ficava louco, exatamente. É porque eles são animal, eu acho que eles não ficam louco. Ah, rapaz, se não aplicar um remédio para acalmar, eles ficam. Ah, é? Precisa? Foi aplicado um remédio neles para eles ficarem mais calmos. Para boi confinado. É, para boi confinado. Se não, se trancar ele aí dentro. Principalmente o Nelore, né? Ah, tá. O Nelore é triste, o bicho é... Mas falar que o touro e o boi do Nelore, eles são mais mansos? Nada. É não? Nada. Porque a vaca que é mais brava. Não, mesmo o boi. Os boi também. Terrível. Eles já estão aqui esperando, ó. Embora, eu tava vendo uma reportagem. Oi. O cara falando que o seguinte, o Nelore, dependendo como ele for criado, ele não é tão brabo. Sim, se for criado mesmo ali. Ah, igual o cachorro, né? Depende do dono, né? É. Depende do trato. Mas se for criado no pasto mesmo, igual o normal, isso aqui não segura eles, não. Eles voam por cima tudo. Ah, você coloca aí, eles vêm comer. É. Eles estão com fome. Eles estão adaptando ainda, não estão acostumados ainda com isso. Não é o. Eles chegaram de pouco, é isso? Vai fazer um mês que eles estão aí. Ah. Leva até mais de um mês para poder eles adaptar bem. Thank you.
segundo eles, sai bem mais em conta do que com a silagem e outros proteínas. Porque esse daqui é o meio mais... É, se o boi não anda, né? É. Não, assim, porque se trata assim também, eles presos... Ah, entendi. Mas tá. Com silagem. Mesmo que desse silagem aqui, né? É. É. E aí tem que ter a silagem e as proteínas. Fica mais caro do que esse. Do que esse aí. Por causa do soro. Entendeu? Você vai colocar tudo que tá aí no latão. Você vai colocar tudo. É, tem que pôr em todos os coxos, né? E o seu patrão, o que ele fazia antes? Sempre mexeu com isso, não? Não sei bem. Eu acho que ele sempre mexeu com o negócio de queijo. Uh-huh. O pai dele morava aí, né? Ah, morava aqui. O pai dele morava, fazia cachaça. Ah, eu conheci o João através disso. O João veio aí atrás de comprar um negócio da... Ah, ele veio com a história da cachaça. Isso, é. Aí nós se conhecemos. Então o pai dele vinha, fazia cachaça aí. Aí o pai dele faleceu, eu não conhecia o pai dele não. Ah, mas então aqui, eu acertei quando eu falei que aquela caldeira ali era por causa do alambique, então. Eu não sei, não, eu acho que não. Não? Eu não sei bem como que era. Eu acho que a caldeira ele montou quando fez o laticínio. Quando fez o laticínio mesmo. Porque tem... Acho que o pai dele fazia um sistema de tambor. Tem um monte de tambor lá atrás cortado. Escuta, e eles não comem verde, ô Lázaro? O quê? Esses bichos aqui não comem verde? Olha, eu não, segundo o que o Luci me falou, quando o boi ele fica assim, se você soltar ele no pasto, ele não consegue comer mais pasto, ele morre. Sim, mas então aqui vocês nunca dão nada verde não, pra ele? Não, é só isso aqui. É só isso aqui. É porque o boi ele tem três buchos, né? É. Não é isso? Sim. Quando ele vem pra esse sistema aqui, morre um dos buchos. Ah. Aí fica só dois. Se soltar no pasto, ali, ele morre. Ele morre. Ele vai comer o pasto e não vai fazer... Não consegue digerir. Eu nunca vi essa assim. Assim o Lucinho tá... O cara que falou pro ele Lucinho. Ele que falou pra... É. O primo dele aqui também, que confina assim aí. Ele falou, e se soltar esse bicho? Se você soltar, eles vão morrer. É do mesmo jeito. Que doido. Aí eu falei o seguinte, eles têm duas opções. Aqui. Morrer de fome. Ou engordar e morrer do mesmo jeito. Não, é meio complicado, né? É meio complicado, é. É meio complicado, mas aí é a escolha deles, não tem jeito. A gente que gosta de prosear, não tem pressa, né? Não tem, é verdade. Então você é ali de São Francisco? Eu sou de São José, mas eu moro em São Francisco. Vamos ver se eles vão comer com isso aí. Vai lá. Daqui a pouquinho eles começam a comer. Então, aí esses daqui, ele... Agora tarde, se eles comeram tudo, eu ponho de novo, né? Opa, vai dar aí, Chico. Não, pode deixar. Pra eu cair é difícil, viu? É. É. Agora eu tenho que fechar isso aqui, porque eu tenho que ir lá e mandar soro pra cá depois. Não vou mandar agora, não. Ah, você manda pelo cano? É, ah, ele já vem pelo cano, não tem que transportar. Agora nós vamos passar lá onde está o soro. Ah, tem que botar outra coisa. De certo, algum cachorro veio aqui. Eu acho que foi o cachorro que veio e veio fuçar, né? Porque... É. E tá ele... Eu estranhei porque eu vi tudo branco ali. Eu falei, caramba, será que tá vindo soro direto de lá? Mas tinha, não é. Tinha que proteger aí de algum bicho. Tinha que fazer alguma coisa, pôr uma tampa por dentro. Porque derramou. É bom que limpou, porque o soro aí tava soro velho já. Aí limpou, vai ficar novinho o soro novo. Ô Lázaro, então vamos encerrar o vídeo? Ou você tem mais alguma... Não, você não vai ver a caldeira lá, vamos lá ver o... Ah, vamos ver. Pausa ele aí, nós vê lá. Vai lá, vamos lá. Dá uma pausa aí. Não vou pausar não, mas eu... Não? É, porque você não para de falar. Ah, não, eu paro. Duvido. Não, aí é difícil. Não, mas nós vamos continuar conversando do mesmo jeito. Vamos, gravando vamos ou não gravando, nós vamos falar do mesmo jeito. Nós vamos ver a caldeira lá, onde que era... Vamos ver a caldeira. Onde que esquenta a água, né? É, aonde tá o soro que vem pra cá. Aham. Uh-huh. Tá lá, tudo lá. E aí como funciona o sistema da caldeira. Aí depois, se você quiser gravar também, a gente pode fazer o sistema da acidez do leite. Ah, tá bom. Quer ver? Quero. Aí nós vamos fazer lá, quando nós chegar lá. Se o João não tiver com pressa, nós grava. Ah! Aquele lá não tem pressa também, não. Não, tem nada. Aquele dali é tá nota 10. Aquele dali a gente fica o tempo todo conversando com ele. Ele veio aqui no dia que ele veio. Nós ficamos umas duas deve horas ficar... É, ele gosta muito. Ele gosta muito, né? Você vai cansar andando de costa. Eu não. Nada não? Você tá acostumado já? Já. Aqui é que eu quero, porque eu vou fazer uma hortinha que eu falei pra você. Tem que ter uma hortinha pra gente aqui embaixo, né? Vai fazer nessa beiradinha aqui, ó. Plantar uns pezinhos. Pelo menos pra gente comer, né? Escuta, mas aqui passou o quê? Foi mata-mato ou foi roçado? Eu acho que foi roçado, faz tempo roçado. Que tá assim. Faz tempo que tá assim? Faz.
Se faz tempo, então é mata-mata. Porque roçado já teria brotado aí. Acho que eu sempre passaram mata-mata. Esterco não falta aí pra você, né? Ah, esterco tem bastante. Tem pra lá, tem pra cá, tem pra tudo quanto é lá. E o que, que você vai plantar aí? Já sabe? Ah, eu vou plantar alface, pimentão, alface, beterraba, cenoura. Quiabo. Coisas, quiabo. Maxixe. Maxixe, rapaz. Eu queria arrumar semente de maxixe. Mas tem pra vender nas lojas. Tem sim. Eu não falei que era o Carlinho, agora que ele tá indo. O maxixe é uma delícia, né? Pra quem sabe fazer. Eu gosto. Você gosta também? Eu gosto até cru ele. É? Sim. Ah, maxixinho, né? Uma coisa que uma das coisas que eu mais gosto é melancia. E aqui não dá melancia na região. Aqui, aqui é ruim de melancia porque é muito frio, né? Não sei, rapaz. Eu acho que é o frio. Uma região aqui não é boa pra melancia. Lá pro lado do Nordeste, você anda no meio dos matos lá, em qualquer lugar que você vai, você acha um pé de melancia é lá. Verdade. Tá de melancia docinho, uma delícia. Eu sei, é. Né? Lá é o clima, né? É o clima. O clima lá é apropriado para essa. Aqui coisas. É meio frio e muito úmido. Isso, é. E não é bom pra melancia. Então nós temos essa. Mas eu gosto muito de melancia. Melão também deve ser bom pra vocês lá. Melão. Melão também dá uma beleza, né? Ok. Ó, o soro aqui... fica ali, ó. Ah, o soro fica nesse grandão. Esse aí soro... que. É, daí que aí sai a... aí. Você liga essas mangueiras aqui, ele tá. Vai dar. O soro e dá. Ali que é a caldeira. Aqui é a caldeira. E esses pés de fumo aqui? Não, nasceu sozinho, é? Tem plantação de fumo aí, ué. Fumo, vamos explicar. Tabaco, gente. É, ué. Pé de tabaco. Então, deixa eu. Eu tô filmando de longe pra só ter noção do tamanho aqui. É, você é pequenininha, né? Opa. É, ah, e aqui você bota o fogo aqui dentro? É. Que... Como é que você acende esse fogo? Ah, os gravetinhos faz o fogo, né? Gravetinho. Aqui é o sistema de entrar água nela. Você tem que deixar aberto na hora que você liga, né? É, tem que, abrir. Isso aqui é o medidor de água. Quando ela chegar aqui, ela tá no limite. Ah, tá entrando água agora. Tá entrando água. Vamos ver que ela vai subir. Tá certo. E lá aquele relógio ele marca. Quando ela chega em 100 graus, ela abre aquela válvula lá e sai o vapor. Tá certo. Ah, então não tem problema de... Não, não tem problema de... Não. Tá vendo lá que tem uma válvula ali, ó? Tô vendo. Ah, ali já sai vapor, é. Aí quando ela chega, se ela passar dos 100... Ali é a segurança, né? Ela abre, é uma válvula de segurança. Tá certo. Aí ela abre essa válvula ali e sai. Quanto tempo que demora pra chegar no 100 graus aí, na temperatura que você precisa pra usar lá? Uma hora e meia. É bastante tempo, né? Cedinho chegando aqui logo cedo, leva uma hora e meia. Antes disso... É porque hoje você não tá mexendo com isso? Não, hoje não. Hoje eu não acendi. Você não acendeu, né? E mas aqui é quente aqui perto, né? A gente chega aqui cedinho, tá frio, aí acende e fica aqui, né? É, você vai ver na hora que chegar o calor aqui. Ah, não, aí eu tenho que ficar de longe. É. Ah, tem galinha aqui? Tem. As galinhas se dá bem aqui. Não, rapaz, ela dá e os cachorros andam comendo quase tudo. É, porque... Mas ninguém cuida delas? Cuida. Cuida? Cuida. Não, assim, não prende à noite? Não, elas ficam soltas aí. Ah, mas é por isso que comeu, então. Não, elas comem de dia mesmo. Ah, os bichos comem de dia? Não, vem de dia mesmo. Os cachorros vêm. Esse outro dia eu vim aqui, o cachorro veio. Tinha uma morta lá pra cima. O bicho é triste. É. Vamos subir por aqui? Por aqui. Quer ir embora? Vamos. Já deu, já. Já? Quer ir embora já, João? Não, ele quer mostrar como é que faz o teste da acidez. Mostra pra ele a acidez do mês. Isso é legal. Do Lazec, né? É? Não, como é que chama? Acidez em graus. É, não sei o nome também não. Você sabe só usar, né? Eu não sei, eu só sei que a gente usa lá. Agora, como que é? O nome não sabe. Não. É de ver acidez. Em graus, não. É, tem um. GL, não, graus na zega é cachaça, é álcool. Isso aí é Dornique. Dornique, isso. Dornique. Isso daqui a gente faz dois testes. Primeiro. Esse é o leite. Esse é o leite. Então nós vamos puxar ele aqui na. Na pipeta. Você tem que botar a quantidade certa, né? É. Tá escuro? Liga a luz lá pra nós. Não, dá, não tá bom, não tá escuro não. Tá, não? Tá pegando tudo. É. Pode deixar, fica tranquilo. Ô Chico, faz um favor pra mim. Ô João,
Faz um pouco, abre aquele negócio ali. Puxa, esse litro ali. Ah. É, esse, só abre ele. Pode passar no Lizarol. Isso. É aquele que eu fiz lá. É esse que você fez ali a casa. Ah, você tem lá? Tem, fiz o Lizarol. Não, não, não. Tampinha? Põe a tampinha. Não, peraí. Não, senão, senão. Aqui, aqui. Não, aqui primeiro, aqui primeiro. Tem? Tira aí. A tampa, dá a tampa aí. A tampa? A tampa? É. Ah, vou colocar aqui. Tá. É. Ah, você vai botar o leite ali. Ah, tá. Aí. Agora o resto aqui, não sei o que fazer com ele. Toma. Ah. Só precisa da tampinha. É só é o que eu fiz. Ah, é a medida, é uma tampa. Um para um, né? É, um para um. É. Eu fiz hoje isso lá. Aí já deu. Já misturou. Tá vendo? Ele tá ali assim, não tá? Não tem. Não pode ter coagulado aí. Se coagular, ele não tá bom. Se tá coagulando, tá ácido. Tá ácido. Então, sem problema. E essa pipeta, o que você vai fazer com isso? É outro teste? É outro teste. Pode jogar aí mesmo, João. Aí, joga aí mesmo, pode jogar aí. Tem um ralo aqui, né, eu acho. Tem aqui, ó. Atrás? Aqui, do lado aí. Essa caixa aí, pode jogar nessa caixa aí. Ok, isso é outro teste agora. Esse aqui é? Esse aqui é o teste da acidez. Então vai 4 gotinhas de colírio. Colírio. É um produto, esse eu não sei o nome dele também. Tem o nome dele lá. E aqui, ó. Zerou, não zerou? Eu tô sem óculos. Aí dá pra ver. O que que é zerar? Ah, zero, lá em cima, zero, né? Zerou, zerou. Zero. Tá. Tá vendo que tá mudando a cor do leite? Agora com quanto que tá ali? Quem tá com 2. 20. 20. É, aí, ó. É. Tem que ficar esse cor-de-rosa? É, tem que ficar cor-de-rosa. Esse leite está com 20 de acidez. 20. Uhum. Amanhã ele pode estar 21, 22. Pouco ácido. Mas esse é a temperatura. Esse e é muito ácido, que cor ele ficaria? Não. A cor é essa mesmo. Mas aí ele pode vir descendo aqui. Ah, para chegar 2, na 23, cor, se chegar nos 50... Se ele chegar em 22, ele já está muito ácido. Aí é onde entra aquela questão do fermento lá, diminuir o fermento. Entendeu? Tá certo. Se ele tiver com 22, eu colocar para 1.000 litros, 20 litros de fermento, ele não vai dar um queijo bom, ele vai coalhar muito rápido, porque vai juntar duas acidez muito alta. Então, como ele está com 20, eu posso pôr 20 litros. 20 está ótimo. 20 está ótimo. Deixa eu pegar o fermento lá para você ver. Ah, você vai fazer o teste com o fermento. É. Agora que ele vai fazer o teste, ele só está só misturando. Ele vai pegar o fermento e vai mostrar a vocês que o fermento é extremamente ácido. A diferença é a acidez, é o mesmo produto, tá? Ele vai pegar o fermento lá. Põe a 150 do litro. Que é o que ele quer começar. Olha, pode pôr o dedo, não mata não. O que você fez aí? Foi lá e botou o quê? É fermento, isso aí. É o soro de ontem. É o soro de ontem. É o soro de ontem. Olha a acidez que é. Bem mais forte, né? Muito mais. Esse aqui tá com uns 90, 100. Não tá não? É pra estar 120. 120? Então, se o leite tiver muito ácido, aí você diminui a quantidade de fermento. É isso, né? Tá. E diminuir essa quantidade. Ontem estava com 170. 170 é muito ácido. Não, não, até 190 pode. 190, é. 4 gotinhas. Até acima de 200 aí já está. Está feia a coisa, né? Aí já, não, aí já fica perigoso. Aí você zera. Zera. Começa. Ah. Pra cá com essa mão fica melhor, você vê. Assim fica bom. Já você vê que já tá 80, 90, mais de 100. Mas já tá cor-de-rosa ali. 100 tá nada. Não, tá não. Ah, quando você mistura... Não deu 100, tá vendo? Deu 100, então, tá mais já, 100. Então já tá mais de 100. Já tá clarinho. É porque não tava misturado, né? É. Muito clarinho. Vai estar uns 120, 130. Por aí. É. Eu pus ontem, né? É. E ali naquela água ali, quando eu pus ele ontem, eu pus ele pra ele chegar a 48 de temperatura. Agora aqui, assim, agora nós vamos ver aqui. Ela vai pegar, ela vai mudar. Agora... 130.
aí já deu. É. 130, tá vendo? 130. Então ele está com 130 de acidez. Então eu posso usar 20 litros e 1000 litros de leite sossegado, 20, 25 litros desse fermento no leite. Perfeito. Quando ele chegar a 170, eu não posso usar 25 litros, que aí vai fermentar muito o leite. Vai ficar uma coalhada muito áspera. Uhum. Tem que ficar uma coalhada lisinha. Entendeu? Lázaro, muito obrigado. Chico, obrigado a você, meu querido. Foi um imenso prazer em te conhecer. Quando vier por aí, um dia que você estiver pra cá de novo, vamos ver se a gente comigo, você ir na minha casa, tomar um café lá na minha casa. Pra tomara que você já esteja criando cabra e ovelha. Rapaz, o projeto é logo, logo, viu? É, então. Então sabe, era né? Isso daí, Chico. Fiquei muito feliz com você vir aqui. Bom. Agradeço o João também, pessoa ótima, gente boa pra caramba. O rapaz, como é que é teu nome? Beto. Então, conheci o Beto também, isso é muito bom. Eu, pra mim, assim, quanto mais pessoas a gente conhece, pessoas de boa índole, melhora na vida da gente. Né? Com certeza. Concordo plenamente. É porque tranqueira tem muito por aí. Escuta, você quer mandar um alô pro seu pessoal lá na Paraíba? Tem parente lá ainda? Tem bastante. Pode mandar, porque uma hora vai chegar lá pra eles. Pode ser que chegue lá, né? Porque hoje em dia com o YouTube é um mundo furado, tá tudo quanto é lado. É um mundo furado? É, o mundo tá furado, tudo quanto é lado você olha. Ô tio, pessoal aí na Paraíba, um forte abraço pra vocês. Tô aqui com o nosso amigo João e o Chico Abelha, mais o Tito. Fazendo essa entrevista aqui, eu trabalho aqui nessa queijaria. Desejo que tudo seja bem com vocês aí, que Jeová Deus, o Criador do Universo, abençoe todos vocês. Se vocês verem esse vídeo, é o Lázaro que está mandando de coração esse abraço para vocês. Tudo de bom. Obrigado, amém. Fala bem, né? Fala ótimo. Fala bem, cara. Na Testemunha de Jeová tem pastor, não? Não, nós como Testemunha de Jeová não tem pastor. A diferença também, isso é uma das grandes diferenças da Testemunha de Jeová. A congregação também não tem, né? Congregação cristã, acho que eles têm os anciãos. Nós também somos ancião. É. Só o que é que faz a diferença? Um ancião, Testemunha de Jeová, o mesmo trabalho que eu faço de pregação, ele também tem que fazer. O ponto forte das Testemunhas de Jeová, toda Testemunha de Jeová, ele tem que falar de casa em casa. Não interessa se o Beto vai me tratar bem, se o João vai me receber bem ou não. Porque esse era o trabalho que Jesus fazia. Quando Jesus esteve na terra, ele não ia de cidade em cidade, de aldeia em aldeia, nos mercados. Aonde tivesse pessoas, Jesus estava ali falando do nome de Deus. E Jesus, o interessante é que ele só fez essa pregação, você sabe por quanto tempo, Beto? Três anos e meio. Jesus se batizou no ano 29, julho do ano 29, aos 30 anos de idade, quando ele se batizou. E morreu aos 33. Então ele ficou 3 anos e meio de pregação. Mas o trabalho é esse, de casa em casa. E um ancião na Testemunha de Jeová, ele tem que fazer esse mesmo trabalho. Ele não pode ficar só lá pregando, fazendo discurso, não. Tem que ir para a rua. Tem que ir para a rua. Todos têm que fazer o trabalho. E você vai? Sim. Vai também. Vou para a rua, tem que fazer. Por exemplo, no domingo que eu estou de folga, a gente vai de casa. É que faz 2 anos que a gente não vai na casa das pessoas. A pandemia. Por causa da pandemia. Mas nós não paramos de fazer a pregação. Se fazia pelo telefone, pelo Zoom. Foi montado um programa chamado Zoom. Eu, por exemplo, conheço, falo com bastante pessoas. A lista de telefone que eu peguei, ela pega essa região de Três Corações, Manhuaçu, aquela região toda ali da região ali. Três Corações não, Governador Valadares. Governador do Valadares, Manhuaçu. A gente faz essa parte de lá. O pessoal de lá estava fazendo a pregação aqui na região nossa. Então teve muita gente daqui da região do sul de Minas que foi constatado por esse pessoal de lá, de Três Corações, de Governador Valadares. Quer dizer, se abriu uma linha ampla de muitas pessoas que nunca tinham ouvido falar o nome de Jeová, ouvir falar através do telefone. Agora acabou a pandemia, dia 1º agora a gente volta a trabalhar de casa em casa. Legal. Novamente, que esse é o ponto-chave da Testemunha de Jeová. Vamos mais? Vamos embora. Legal, então. Chico, foi um prazer, muito obrigado. Volte mais vezes. João, muito obrigado por você me dar essa oportunidade, cara. Você é a pessoa gentil. Pessoa que precisa estar da gente. Valeu, ó. Em breve, então, um encontro. Razão, você também. Tudo de bom? Eu queria levar o queijo. Ah, sim. Valeu. Não, mas eu quero dar um abraço também. Então, vai. Vai lá que eu filmo. Não, só se você. Muito obrigado. Que Deus te abençoe. Jeová Deus te dê força. E continue com essa disposição que você tem. Aguardando. Que com certeza nós vamos estar lá no Novo Mundo junto. E lá nós vamos ter muito o que fazer. Tem trabalho lá também? Tem, ué. Eu pensei que lá ia ser mais fácil, não é? Não, não.
não, mas no novo mundo justo de Deus, tá, a única diferença que tem é que hoje o que eu estou falando para você aqui. A luz não está boa. Aqui tá. Não, a luz não tem problema. O que eu estou falando para você aqui da pregação das testemunhas de Jeová, daqui a pouco você encontra um outro ali, ele fala assim: nada disso, isso tudo é mentira. No novo mundo justo de Deus, se eu falar com você hoje, e daqui a 100 anos o João falar com você, vai falar a mesma palavra, a mesma coisa, porque é o mundo justo, onde não existe pecado, onde não existe a morte. Aqueles entes queridos seus que já morreram, você vai poder ver eles novamente. O que vale para mim é o que meu coração recebeu. É isso aí que estava. Ah, muito bom, garoto. Chico falou bem também. Chico é cultura também. Chico, obrigado. Vamos tirar uma foto aqui? Vamos aí. Vamos tirar uma foto com nós quatro aqui.